Pamonhas, o mais puro creme do mundo. We'll be right back.
bom dia, caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 173, hoje dia 8 de fevereiro de 2022. Bom dia, galera. Eu queria deixar um salve aqui pra galera logo no chat, né? O Bibit, BBT39, valeu pelo follow. Valeu, Fábio, começar logo cedo alastrando, né? Pamonhas, pamonhas, pamonhas. Né? Não só o Fábio, como o Elber também. Pamonhedas, cadê a Kim? Já tá aí? É, vocês sabem que ela é a dona da barraquinha de pamonhas, né? Bom dia, Miojo. Bom dia, Thales Andrade. Fábio Oliva. Túlio RN, bom dia aí. Lunes. Tilin. Welber, quem mais tá por aí? Thiago BTT, Balestro Guilherme, bom dia. Guilherme Jal também tá por aí. Renan Ferreira, Tuco Albuquerque, bom dia, meu caro. Rodrigo RCM, bom dia, bom dia. Bom dia. André Julião também já acaba de chegar por aí, bom dia. Nossa, a chegada do Rodrigo é sempre, né? Bom dia. Como que colocou? Bom dia para o lindo, magnânimo, esplêndido e todo poderoso Bot. Ó, a gente desabilitou o Bot dos Link lá. Que aquele Night Bot lá tá de sacanagem, cara. Não tava facilitando pra ninguém, nem lá no Discord, né? O Bot tava causando, o Miojo tentou postar, foi o Miojo, né? Tentou postar alguma coisa lá, foi taxado pelo Bot também. Aí eu desabilitei, o Bot já encheu. Vou deixar ele só pra palavras feias, né? E pra fazer o sorteio. Deixa lá, depois, se tiver necessidade e tal, a gente perceber que a coisa tá desandando, aí a gente reativa o Bot, né? A gente reativa. Shiba tá liberada? Não, Shiba tá banida. Shiba tá banida, a palavra Shiba tá banida no Bot. O Bot não deixa postar, não. Você acaba de perceber, né, Rodrigo? Murilo Branquinho, Super Biags, bem-vindos aí. Alan Barré, bom dia. Bem-vindos. É, galera que vai chegando aí, já vai pegando aí a sua jarra de café, que eu sei que 8 da manhã é madrugada pra muita gente. Imposto, né? Podia colocar imposto lá no Bot. Pro Bot taxar a palavra imposto. Podia, essa realmente podia. Sinal vermelho aí. Rudimac, bom dia, bem-vindo. Galera, ó, assim que chegarmos a 350 inscritos de... Não, estamos com 111 de 350. Assim que chegarmos a 350, sai mais uma hardware wallet aqui no Morning Crypto, né? A gente já sorteou várias. É uma Ledger Nano X, para você poder exercer sua autonomia, ser dono da sua chave privada, sabendo que se você não é dono das chaves, a cripto não é sua, né? A gente sabe disso, a gente sabe disso. Deixou a cripto na exchange, meu amigo? Você pode ser taxado, confiscado, exchange manda e desmanda, quando eles bem entenderem. Passei um perrengue com a Coinbase esses dias, né? Fui fazer uma transferência de Bitcoin lá na Coinbase, e aí a Coinbase simplesmente falou: ah, você tem que fazer validação de identidade. Se você quiser que saia agora, revalida a sua identidade. Senão, eu só vou te entregar o seu Bitcoin daqui 3 dias. Juro pra você. Na verdade, não, Alan. Eu não tava rodando na exchange. Eu tava justamente tirando da exchange. A exchange muitas vezes é necessária pra você adquirir as criptomoedas ou fazer a transferência de recursos, né? E aí eu fui tirada, literalmente tirada da exchange para pôr na hardware wallet. Era essa a minha intenção. Até agora elas não saíram da exchange, eu estou no aguardo da boa vontade da Coinbase, que disse que faria a transferência das minhas supostas criptomoedas. No caso, não era nem criptomoeda, era o Bitcoin. Era o Bitcoin. Tá, tava tirando para minha Ledger e não consegui tirar, cara. Pensa num cara que ficou na sexta-feira.
Ah, sim, é um conselho pro bloco, né? É, cara, não holding exchange, pelo amor, cara. Os caras tomam a decisão sobre a sua criptomoeda e aí você tá lascado, né? Não deixem exchange, não. Sempre que possível, passe para a hardware wallet. Sempre que possível, né? A consciência é sua, no final das contas. No final das contas, meu amigo, a consciência é sua, né? Arque com os riscos. É, entrar pro universo cripto depende de muita responsabilidade, né? Se você assume que a exchange é dona da criptomoeda e ela vai te entregar se ela quiser, ok também, não tem problema, né? Não tem problema, cada um. Mas assim, se você quer exercer sua autonomia e chamar a sua cripto de sua de verdade, ela tem que estar com você, né, com a sua chave privada, a que você detém a posse. E a gente, justamente para incentivar, a gente faz sorteios direto aqui, direto, né? Ó, a gente faz sorteios aqui. Puta, esse plastiquinho aqui tá ficando feio mesmo, né? Deixa eu esticar ele aqui. Vocês nem vão ver. Pronto, aqui, beleza. Ó, você pode armazenar suas criptomoedas diretamente numa hardware wallet como essa, uma Ledger Nano X, numa Ledger Nano S, numa Trezor, né? Tá tudo de bom. Você pode colocar em metal, você pode escrever a chave privada numa placa de metal, você pode... Tem diversos dispositivos de metal para você também guardar a sua chave privada. O importante é... Deixe suas criptos armazenadas numa chave privada que você controla. Na exchange não é você que controla, né? Ah, o Elber mandou ali, né? 3 dias depois, desculpa, nosso sistema estava instável. Volte em 3 dias, eu faço o KYC agora. Né, Elber? Vem por aí, né? Ó, o Jal, prefiro transacionar na própria Ledger, mesmo sendo um pouco mais caro. É, no caso, foi um depósito, viu? Eu tava tirando um depósito que foi feito de transferência, né? De contas aí. Aí tinha que tirar pra Ledger. Quer dizer, tinha, né? Tenho que tirar pra Ledger. Eu não deixo, eu não prefiro não deixar na exchange. Not your keys, not your... Coins, né? Deixou na exchange F. F total. Pois é. Então, recados dados. Se você quiser se inscrever aqui no canal gratuitamente, utilize seu Amazon Prime. Você se inscreve gratuitamente, pode participar do sorteio. Pode participar da DAO, né? Inclusive, sobre a DAO, vamos falar de DAO. Temos cinco votações em aberto na nossa DAO, né? Olha só. Tá lá, criação do troféu MVP do campeonato. É, estamos falando do campeonato. A data do campeonato, aqui sugestão pro dia 12 do 3. Ó, encerra amanhã. A galera aparentemente não quer sábado, dia 12 do 3. Colocar na pauta do programa para Chain Moonbeam. Realização do campeonato em um único dia. E data do campeonato de Valorant Bloco, 13 do 3. Tá? Então, aparentemente, tá ganhando aqui. Do dia 13. Né? Tem duas criadas, ó. Essa aqui já tá... precisa ainda para ser aprovada. Precisa de mais de 10% dos votos, né? Tá com 5.04. Então, galera, entrem lá na DAO... E votem, data do campeonato, esse aqui também. Ó, não, apesar que tá... Sim, tá ok, tem uma galera que curtiu. Lembrando, se você quer, é um dia ou outro, né? E realização do campeonato em um único dia. Todas elas estão precisando de votos, senão não vai provar nenhuma. E essa aqui, criação do troféu MVP do campeonato. Pro troféu vocês votam, né? Ô, bando de safado. Pro troféu de NFT vocês votam, agora pra data... E se vai ser num dia ou dois, vocês não votam, né? Eita! Vou te contar, viu? Te contar. Tá com 8.33. Também não foi aprovado ainda, né? Então, ó. Aqui, ó. Vence tudo amanhã. Tá acabando o tempo aí. Tá acabando o tempo. É, o pessoal quer o troféu, não precisa do campeonato acontecer, né? O pessoal quer troféu sem campeonato. A galera só quer...
A galera só quer o troféu. Campeonato que se lasque, né? Ah, manda o troféu aí, deixa o campeonato de lado. Tô vendo, tô acompanhando, tô vendo vocês. Rodrigo RCM mandou ali em cima, pegando um gancho no assunto, as carteiras transacionam como corretora não seria a solução para combater a forte regulação? São sim, definitivamente. Definitivamente a transação peer-to-peer é ela que te liberta, né? Deixando na corretora, ela vai tomar as decisões dela baseadas em regulação. Agora, a partir do momento que você traz para sua wallet, você é o dono. Você vai determinar como o que você quiser, né? O que o Rakas falou ali? Eu perdi o Rakas. Bom dia, Rakas. Eu copiei ele de um personagem, um jogo do Hazard. Ah, sobre o seu nick. Inverti as letras pra ficar diferente. É bom, né? Rakas ninguém usa, né? Não tem risco. Bom dia galera que tá chegando aí. Bom dia, Afonso. Então, galera, ó, você aí que está na DAO, você que é inscrito no Morning Crypto, está com a sua inscrição em dia, você tem acesso à DAO. Vai lá e, ó, vote, tá? Tá liberado para voto lá. Não deixe de votar. E aqui, já indo direto pro Paga Marreco de hoje, a gente ficou de olhar a variação aí do X-Infinity. Jandré, bom dia, Jandré. Você tem acesso a DAO. O que o bot falou? Ah, não sei o que o bot falou, não. Aí, ô Fábio. Isso. Você tem acesso a DAO, alguma coisa. Sei lá. Bom, voltando aqui. Paga Marreco. A gente ficou vendo aí a variação do X-Infinity, se ele seria positiva ou negativa no próximo programa, né? Hoje. O X-Infinity a gente viu ontem que foi lançado, aliás, foi anunciado aí um novo roadmap pro X-Infinity. E pode ser que esse novo roadmap, inclusive mexendo na economia do jogo, traga aí, deixe as pessoas mais felizes. Podemos dizer felizes? Né? Podemos dizer felizes, mas voltar a jogar, porque assim, a gente acompanhou que, cara, teve uma evasão muito grande de gente do X-Infinity, né? O token caiu de preço, surgiu um monte de jogos play to earn no mercado, competindo com X-Infinity, e os caras, a galera parece que foi deixando o X-Infinity de lado. Isso aqui vale a pena comentar. Todo jogo play to earn, todos os jogos em si, né? Não é só Play to Earn, mas todos os jogos. Tem um momento que a pessoa cansa. Eu acho que é cansa, sim, enjoa, né? Enjoa ainda mais o jogo do X, enfim, fica uma coisa bastante repetitiva, né? Você não tem muito, assim, variações, situações muito inéditas, inusitadas, ou um jogo que demande uma estratégia, estratégia de time, né? Combinando com o time e cada um fazendo uma coisa, e você tem que contar que a galera do seu time vai jogar junto, né? Não vai fazer cagada. E aí o cara pega e faz uma besteira gigante e bota todo mundo na roubada. Cara, não tem isso no X-Infinity, né? Convenhamos. E aí a galera acabou migrando para outros jogos. Muita gente migrou para outros jogos, né? Bom dia, Matheus. Bom dia, bem-vindo. Junis TV, bom dia também. Aí, como muita gente saiu do X-Infinity, recentemente eles lançaram aí um conjunto de atualizações, inclusive em relação à economia do jogo, para ver se dá aquela aquecida de novo. E em que pé será que ficou? Então, que rufe os tambores. Vamos ver se a galera respondeu bem ou não às atualizações do X-Infinity. Eita!
Minha nossa. FX Infinity estava recuperando nos últimos dias, né? Mas nas últimas 24... Aliás, nesse último... Só, cara, deve ter acontecido alguma coisa hoje de manhã nas últimas horas aqui, hein? Que não é inacreditável. Até que tava indo, né? Isso aqui de ontem ainda. Ok. Mas... Aff, né? Aff. Caiu feio, mano. Minha nossa. Galera que apostou. Nossa, cara. 64% pôs positivo. 36% negativo. 6.330 bloquitos. Eu só tenho a dizer. Quem apostou em negativo se deu bem. Quem apostou em positivo... Paga marreco, passe os seus bloquitos. A galera farmou vários, a galera do negativo aí mandou bem. Quem que levou? Hakaz levou, Guilherme Jal levou, o Elber levou, até a galera que tá ligeira aí, né? A galera ligeira aí, Junis pelo jeito não. Ah, não apostou, Junis não apostou. Fábio Oliva, hoje eu não ganhei. Nem perdi. O Fábio não apostou também. Não apostou. Tá, entendi. E apostar negativo. O Balestro já nem lembra. É, pois é. A gente vê, né, que é... Cara, é muito difícil saber o dia de amanhã, né? Aí o pessoal falou, né, o Bitcoin bateu numa resistência. Aí o pai bateu no muro. O resto que tava vindo atrás, tudo sai da pista, né? Tudo sai escorregando, começa a patinar, né? O pai deu uma freada rápida lá, todo mundo que tava vindo atrás dá aquela patinada pra um lado, pro outro. Ah, pois é, né? Ó, nem quem ganhar ou perder, vai ganhar ou perder. Vai todo mundo perder, né, o Verney? Vai todo mundo perder. Pois é, pois é. Pauta de hoje. Vamos falar de governos, reguladores, notícias de mercado, NFTs, DAOs, metaversos. Vamos falar de Nasdaq, Singapura. Vamos falar do Cazaquistão. Coisas que eu já tinha falado lá atrás, hein? Vocês vão se lembrar. E o Cazaquistão resolveu adotar magicamente agora. Podia ter feito isso há meses. Vamos falar de Rússia. Vamos falar de novas associações de cripto para lidar com reguladores. Vamos falar de Polygon e investimentos institucionais. Vamos falar de Google Cloud invadindo as suas máquinas virtuais. Vamos falar de Vitalik Buterin sugerindo alterações no consenso. Sugerindo não, encontrando problemas que nem ele sabe como resolver. E que sabe que talvez não possa resolver. A gente vai falar um pouquinho disso também. Vamos falar sobre o limite das tomadas de decisão de uma DAO. Sobre o que você faz e sobre o que você deixa de fazer no mundo internetico. Vamos falar sobre isso. Aqui é até uma pegada filosófica para a gente discutir hoje sobre... Não ética, porque cada um tem seu posicionamento, cada um escolhe o que quer seguir e tal. Mas quando você vem a público colocar determinadas posições numa interwebs da vida, num Twitters da vida, você pode ser julgado. Você pode ser julgado. E vamos falar desse caso de julgamento através de uma DAO baseada em como as pessoas se posicionam nas redes. Vamos... O assunto é sério. Vai ter treta aqui no canal, certeza, né? Vai pegar gente com muitas convicções. Gente que não compartilha das mesmas convicções, que compartilham das mesmas convicções... Ah, a gente vai tentar fazer isso da maneira mais neutra possível e, obviamente, mantendo aí o respeito às todas as convicções, a todos os tipos de ideologias, aberto à discussão, mas eu acho que é um assunto que a gente tem que trazer sim, porque ele impacta. A gente tá falando de sociedade.
como que a sociedade se relaciona no dia a dia, né? Na lógica, né? Como que a sociedade se relaciona no mundo analógico e como que a sociedade se relaciona no mundo virtual. É importante a gente trazer essas discussões, né? Obviamente, trazendo toda a polidez e educação já esperada aí, né? Do nosso chat, que é o chat de maior garbo e elegância dessa Twitch, né? De maior garbo e elegância dessa Twitch. Vamos falar de FTX, vamos falar de K-pop. Vamos falar de K-pop hoje. Vamos falar de Binance, vamos falar de Super Bowl. Essa da Super Bowl e da Binance, cara, me surpreendeu. De verdade, me surpreendeu. E vamos falar... Peraí. Ah, vamos falar de metaversos. Vamos falar de metaversos. Tá? Então, bora. O chat do Morning Crypto é um lorde. Esse nosso chat aqui e o canal do Discord e o server do Discord lá, pelo amor, cara. Que orgulho. Cara, quem vem aqui, outro streamer que passa aqui, tem inveja do nosso chat. De boa. De boa. Não é? Não tô zoando, não. É, a gente manda muito bem. Né? Então, vamos lá. Vamos começar falando de Nasdaq. Vamos falar de governos, reguladores e mercados tradicionais? Nasdaq. Cara, o ETF da Valkyrie, aquele ETF que a gente comentou que eles iam lançar, que era vinculado a empresas mineradoras de Bitcoin, está indo ao ar hoje. Então você aí que fica de olho em ETFs, que é mais do mercado tradicional, saiba que este ETF está sendo listado, está sendo lançado hoje, listado oficialmente, né? E os caras estão fazendo aí ele linkado a diversas mineradoras de Bitcoin, né? Então foi aprovado e está indo. Interessante, para quem curte aí mercado tradicional e acompanha, né? Pode ser uma coisa interessante. Façam seus estudos. Tá? Que a gente só traz a informação. Segunda. Cara, investimentos em Singapura pularam 13 vezes. Olha que interessante. Teve um report que saiu aqui feito pela KPMG, que é o Pulse of Fintech. Tá aí o link na tela para você fazer o download direto sem precisar entregar teu e-mail para eles de presente, tá? Tá aí presente para vocês aí pro bloco. Você não precisa botar o seu e-mailzinho lá para os caras ficarem te mandando spam da KPMG porque você não quer receber. Tenho certeza que você não quer receber. E aí os caras fizeram um relatório bem muito interessante sobre o estado das fintechs em âmbito global. Cara, insights, para onde está indo, os principais deals, os segmentos de fintech. Olha que interessante. Eles colocaram cibersegurança no segmento de fintech e não estava. Então, olha só, você tem agora fintech separadinho em pagamentos, seguros, RegTech, especializadas em regulação, WealthTech, que é tipo gerenciamento de riqueza, saca? Provavelmente o WealthTech são esses Robinhood, eToro. Essas aí devem entrar em WealthTech, cara. Eu não conhecia, sinceramente, essa segmentação. Para mim é muito nova. Aí blockchain, criptomoeda. E cibersegurança. Ó, André Julião falou, o Bitcoin já tem 30 milhões de wallets com saldo de frente de zero, né? Com algum saldo. Imagina quando bateu o número de usuários de WhatsApp. Skyrocket. E aí eu vi lá, tinha batido o recorde de número de wallets ativas. E eles, a métrica, o método que eles estão utilizando é tipo... Se o Bitcoin se mexeu no último ano,
ela é ativa. Bitcoin dormente, descansando por mais de um ano, é inativa, que eles chamam. Socram, bom dia, bem-vindo aí. Galera que vem chegando aí, bom dia, vai pegando seu espaço, vai chamando, já liga aí o Morning Crypto aí no celular da avó, da tia, dos irmãos, tudo que hoje a gente quer bater aquela média de 75 pessoas assistindo ao mesmo tempo, né? Porque a gente se torna parceiro e aí tem uma meta, batendo 75 e a gente conseguindo se tornar parceiro da Twitch, eu vou começar a rodar o rerun. Vou começar a rodar durante o dia os programas anteriores, tá? Porque tem duas coisas interessantes que eles vão fazer. Duas coisas. Hoje, os vídeos são armazenados só por 14 dias. Eles vão passar a ser armazenados por 60 dias. Por 60 dias. E aí eu vou poder começar a voltar e rodar durante o dia os outros programas, para ir pegando os programas mais antigos. Quer assistir? Tá lá ativo, lá pra galera assistir e pegar informações aí que perdeu, né? Então já liga aí em todos os celulares, chama a tia, a avó, os gatos. Põe o gato no celular aí, no tablet, Fábio. Põe o gato no tablet. Jean Penny, que a gente viu aqui faz... Eu não lembro quem que... Acho, não sei se foi a Dune Analytics, se foi a Messari ou se foi a Glassnode, mas foi de uma delas a gente viu esses dados aí outro dia. Se o André Julião tiver a fonte desse dado atual aí, já pode postar, compartilhar com a gente aí no chat, que o Jean André já pega a informação. Glassnode, né? Glassnode, foi Glassnode. A gente tinha visto isso no... Kim, bom dia. Crise de labirintite. Ah, entendi. Quem sabe alastrar aqui ajude a melhorar. É tenso. É tenso. Não, eu não sei se vai melhorar ou se vai piorar, Kim. Não sei, né? Boa sorte aí, tá? Manda o Morning Crypto aí no grupo da família aí, galera. Fala assim, ó, entra todo mundo aí que a gente vai ganhar Bitcoin hoje, que a gente precisa bater 75. Tá, tá em 74.3, se eu pouco me engano. 74.3. Relatório semanal publicado das últimas semanas, foi. A gente chegou a ver um número desse aí, né, Jandré? Dá uma olhada lá, Jandré. Dá uma olhada na Glassnode, procura nos últimos relatórios dos caras lá, que eles têm esses dados, eles normalmente trazem. Tá? Então, olha só que interessante. No universo de fintech, foram mais ou menos 5.684 deals que aconteceram. 210 bilhões de dólares. Bastante, hein? Bastante. Olha lá, foi um número recorde de investimentos aí, do total de investimentos em fintechs. E só de VCs, mais de 115 bilhões. Olha que interessante. Elas falaram, ó, o mundo descobriu uma coisa que os brasilienses já conhecem há muito tempo, né? Uma coisa chamada compre agora, pague depois. Vulgo crediário, cheque especial. Olha só o que está explodindo no mundo. Startups que facilitem o compre agora, pague depois. Olha só o Brasil tocando a tendência, hein? Crediário das Casas Bahia, ensinando o resto do mundo como fazer. Aqui na Estônia chegou crediário. Não tinha essa parada de crediário aqui não, tá? Não tinha crediário aqui não. Aí no ano passado, a gente viu essa parada de crediário chegando aqui nas terras estonianas. Aqui na Rain Estônia. Snow Estônia agora, né? Agora é Snow Estônia. Não tinha, cara. Agiotagem profissional, CapHack mandou ali. Pois é. Pois é, é um referencial, né? É um referencial, sem dúvida. Né?
Boleto não tem ainda, Jandré. Boleto não tem fora do Brasil. Boleto é uma coisa muito nossa. Boleto é uma coisa muito nossa. Mas crediário? Crediário não tinha visto aqui, não. Na Estônia criaram o crediário. Isso tem que ser aprovado. Mas tem crediário pra comprar celular. Já, e a galera tá fazendo propaganda já com crediário. Cara, o mundo vai descobrir como empobrecer as pessoas de uma vez. Porque isso aí, isso é coisa de, né? Isso é coisa de país terceiro mundo. É muito coisa de país terceiro mundo, né? Não é tipo, se você tem dinheiro, compra. Se você não tem dinheiro, guarda. Até que você possa. É mais ou menos assim, cara. Qual o tamanho da parcela que você pode pagar? É isso que a gente aprende no Brasil, né? Acho que a educação financeira no Brasil é mais ou menos nessa linha. Qual o tamanho da parcela que você pode pagar? Não importa quantos meses você vai ficar pagando ou quantos anos, né? Você simplesmente vai pegar a parcela menor e pagar. Quer pagar quanto, né? Rodrigo RC me lembrou aí. Quer pagar quanto? E com essa crise, que o pessoal diz que não está em crise econômica. Não existe uma crise econômica global, né? Não existe. E a gente viu aqui, né? Lagarde falando, a gente imprime dinheiro mesmo. Foi um trilhão lá, na maior cara lavada. Nos Estados Unidos, a mesma coisa, né? Que é para ajudar as pessoas. Pois é. Esse empobrecimento do mundo aí que vai chegar a patamares muito piores do que a gente encontra hoje, graças a esses donos dos bancos centrais aí e da galera que tem o dom de imprimir dinheiro. E essa história, olha só, isso aqui não é brincadeira. Esse negócio do buy now, pay later, que vocês estão vendo aqui, é um indício monstruoso. É um indício monstruoso de que dias nebulosos estão pela frente. Tá? Dias nebulosos estão pela frente. Então, galera, façam suas reservas, façam seus planejamentos, preparem suas estratégias para não sofrerem tanto com o impacto do que pode. Pô, isso pra mim é mais que um sinal, saca? Isso aqui é mais que um sinal, tá? Isso aqui é seríssimo mesmo. A gente, como eu disse, no ano passado, pela primeira vez, eu não tinha visto na Estônia, não tinha. Eu cheguei aqui, pode se dizer 2019, né? Foi dezembro de 2019. Isso não existia, era só pagamento à vista. Aqui na Europa, Estados Unidos, só pagamento à vista. E no ano passado, depois de, né, mais de um ano de pandemia, começou essa história aí do compra seu celular parcelado, faça aqui um crediário, faz o seu cadastro aqui e tal, né? E, cara, isso aqui é realidade, tá? A economia colapsando, a galera empobrecida, o mercado o mercado demoníaco incentivando a compra pra manter. Isso aqui são. Cara, isso aqui é o sinal do pé na jaca, assim. Aqui é a pá de cal, praticamente, né? Porque as pessoas pararam de comprar. Aí as pessoas pararam de comprar, a gente viu como que funciona esse ciclo na Watch Party, né? A gente viu como funciona esse ciclo. As pessoas param de comprar. O mercado precisa criar incentivos para que continuem consumindo. E aí ele vem, olha, eu sei que você tá sem dinheiro, mas leva, depois você paga. Meu amigo. E aumentando, ó, insights aí, tá? Que esperto. Ó, o Slapeles mandou indício de que a renda não acompanhou o preço dos produtos. E para não parar as vendas, né? Pois é. O dinheiro perdendo o poder de compra no mundo todo. E por que o dinheiro perdeu o poder de compra? Porque a galera ligou as impressoras aí indiscriminadamente. Assumidamente, né?
F. Gabriela, lá, quem não assina a Convex deveria. É, super recomendo. Recomendo não porque agora eu tô trampando na Convex, mas porque, cara, olha o trampo que o Richard vem fazendo já há 4 anos. Não é de hoje, assim. Já há muitos anos ele tá fazendo, né? Então, já quem acompanha sabe a seriedade do cara. Aí eu conheço o Richard de antes ainda. Eu visto muita notícia. A bolsa no Brasil está muito mais saudável do que nunca. Como se indicasse para comprar. Será mesmo? Parece um apelo, né? Parece um apelo, né, Kim? Ó, Guilherme, já acha que pode ser a maior crise da história. Quando o mundo estiver adotando uma estratégia comum no Brasil, dá para saber que não é só o Brasil que está lascado. É, Ilunes, é isso aí, cara. Você pegou o ponto. Essa estratégia no Brasil, ela é a estratégia que o mercado achou para se manter atuante, né? Vai abrir uma loja hoje e falar, cara, não parcela. Só compra à vista. Abre um mercado, aí vai vender liquidificador. E fala, só vendo à vista. Tu quebra. Por quê? O pessoal vai parcelar. Por que vai parcelar? Porque não tem dinheiro, né? E aí quando o cara tem dinheiro... Quando o cara tem dinheiro, ele fala, putz, mas se eu comprar agora, eu vou ficar sem agora. Então eu vou parcelar e pagar muito mais caro no total, né? Vou comprar, pagar muito mais caro no total, mas eu vou pagando diluído e nem vejo. Fica menos doloroso, menos dolorido, né? Aí já viu. Ainda bem que temos um bot salva-vida Bitcoin. Pois é, Lucas Farias, principalmente não só como uma reserva de recursos que você mantém e que ninguém vai te tomar, porque todos os outros recursos, eles vão poder pôr a mão lá e te tomar. O Bitcoin vai te trazer liberdade num futuro onde a nossa liberdade está sendo cerceada cada vez mais por governos, principalmente. Nossa, Slapelis, eu não sei o que acontece, não. Sobre os e-mails. Eu vou ver quem que recebe os e-mails lá, eu não sei quem recebe. Não tenho ideia, não. Que eu saiba, não tem nenhuma blocklist lá, não, cara. Não tem nenhuma blocklist lá, não. Ah, eu vou mandar uma mensagem lá pra eles, lá, ver o que tá acontecendo. É, pode ser também. Será que não tá no teu spam? Pode ser não que você mandou a mensagem e eles não receberam, mas talvez eles possam ter te respondido e o e-mail da Convex ter caído no spam do Proton Mail. Não sei, lá, pera, você chegou a checar? Dá uma olhada lá. Pode ser, né? Ó, o Irashid mandou, procura o Gabriel. Procura o Gabriel da Convex, é o cara que cuida dessas paradas aí. Tá? O que mais que a gente tem aqui no relatório que é interessante? Vamos ver o que mais. Explorando o relatório. Olha só, tem um crescente interesse em conectividade e analytics. Aquisições cross-border. Ó, aquisições cross-border. Trends para olhar para 2022. Aumento dos M&A, né? Mergers and Acquisitions. Com os deals aumentando, né, em valor. Corporate fintechs procuram olhar diferentes mercados e fazer ofertas complementares. Interesse e investimento no universo cripto, incluindo áreas relacionadas à governança. Né? Focos em ESG. Capacidades ESG e foco em substituição dos bancos e modernização das plataformas core. Pois é, veja só você, Dione Gomes, obrigado pelo sub, viu? Tamo junto, valeu pelos 5 meses, brigadão, tamo junto. História essa de dedada, meu? Nem vi que dedada. Não tô dedada, não, cara. Tem algum developer de Rust no chat pra trabalhar com o Elrond Network?
Ó, PH Overney mandou aí. Tem alguém insano o suficiente programador de Rust? Não é que eu tô zoando, mas quem manja de Rust sabe do que eu tô falando, né? Sabe o que eu tô falando, né? Ó, Slapeles, acho que a Mizinha me baniu. Não, cara, lá a Miriam não tá, só tô só eu lá na Convex. Aqui Morning Crypto é outra parada, né? Ó, o Semar Augusto lá sabe que Rust é facinho, tá, Overney? Né? Faz as ligações de chaves de Rust lá pra fechar um... A gente sabe, né? Mas assim, tô zoando Rust, mas cara, é uma linguagem que não te permite fazer coisas mirabolantes como JavaScript, né? Rust tem, pô, né? Infinitamente mais estruturado. Né? Vou deixar nessa parte do mais estruturado, pra que você não faça besteiras. Mas, mano, é insano. Rust é insano. Pois é. Olha lá, o Petri. Tava no JS, tava em JavaScript e foi lá se aventurar no Rust e voltou correndo. Pelo menos os erros são bonitinhos. Pois é. Ó, top fintech trends para 2022. Maior número de bancos que vão oferecer soluções embedadas. O que isso significa? Serviços que não são de banco vão entregar o serviço do banco envelopado num pacote de presente bonitinho pra você. Hã? Vai aumentar... Nossa, cara, ó. Vai aumentar o escrutínio regulatório. Escrutínio regulatório. Os caras vão questionar muito mais... Vou pegar muito mais informações para esses serviços aí embedados. As fintechs vão focar muito no branding, nas suas marcas. Isso é um meio termo pro open banking? Eu acho que é um meio termo sim, Overney. Não é a, olha só, não é a uma startup fazendo um serviço, pegando um pedaço que o banco faz mal e entregando o serviço inteiro, não. É o banco entendendo e provendo serviços embedados em outras plataformas. Quer ver um exemplo? Você vai alugar um apartamento. Aí no aplicativo, no site onde você está alugando o apartamento, ele já te dá o crédito para você fazer o aluguel ou a compra. Ah, tô olhando aqui no carro. Isso já existe. Mas isso vai aumentar. Tá? O que que é isso? É o banco querendo expandir os seus tentáculos num ambiente onde a guerra já está perdida. É um banco, o banco tentando aumentar e expandir seus tentáculos. Mas eu acho que essa guerra aí já é perdida, né? Para os bancos. ESG. Essa preocupação de ESG a gente já percebeu no universo de cripto. E aparentemente no universo de fintechs isso vai ser muito buscado também, né? Muito foco em negócios em lugares pouco desenvolvidos, em países emergentes, locais onde a economia não é muito desenvolvida e tal. E o status de unicórnio vai perder todo o encanto, tá? O status de unicórnio vai perder o encanto em países, em mercados desenvolvidos, tá? Mas vai continuar nos mercados emergentes, ou unicórnio continua.
E aí os caras trazem mais informações aí, números. Ó, os maiores deals. Cara, Refinitiv. 14,8 bilhões. Foi o tamanho do deal. Quem mais? Cara, dessas que eu conheço... Sem brincadeira. Eu só conheço a Robinhood. Que fez um deal de 3,4 num Series D. Nossa, cara. Ó, empresas pra ficar de olho, então, aí. Eu não conhecia. Não conheço. 14,8 bilhões em Londres no deal. Minha nossa. Cara, é muita coisa. Interessante, né? Aí, por segmentos. O que mais que a gente pode achar aqui? Vamos ver o que você está falando de cripto? Ah, o Wealthtech. Tem vários VCs especializados em Wealthtech, hein? Realmente. Que salto, né? Que salto. Interessante isso aqui. Tô até com ideias aqui. Eu preciso bater um papo com o Richard aqui nessa área de Wealthtech. Interessante. Que mais aqui? Cybersecurity. Putz, eu pulei, né? RegTech, Cybersecurity tá aqui. Cybersegurança pulou também. Detecção de fraude continua uma prioridade muito alta. Sistemas de detecção de fraudes. DevOps se tornando crítico. Ai, que novidade é essa? Que DevOps é crítico. Agora eles descobriram isso em 2021. Em 2021, eles descobriram magicamente que DevOps está se tornando crítico. DevOps seguro. Não, olha só. Olha a palavra que eles usaram. Becoming critical. Secure DevOps becoming critical. Essa eu fiquei pasmo. Essa. Porra, mano. Olha lá, Fabilians. Aumentando o uso de AI. Ah, essa aqui merece, né? Essa aqui, cara. Os caras descobriram agora que SecOps tá se tornando crítico, pelo amor, né? Tá de brinques. Essa aí zoou a gente. Essa zoou. M&A de empresas de cibersegurança sendo adquiridas por empresas maiores para ganhar escala. Isso já vinha acontecendo, né? Talvez em menor escala. Aumentando o corporate investment, principalmente em setores regulados como banking. Sabe o que é isso? Isso aqui é tipo, os bancos estão lascados, não sabem fazer, estão sendo hackeados. Precisa investir em segurança. O que ele faz? Vai lá e compra uma empresinha de segurança para ver se resolve. Quando, na verdade, a gente costuma dizer que a segurança ela tem que ser implementada porque ela é base estrutural para o negócio, para a cultura corporativa. Cibersegurança não é só tecnologia. Cibersegurança envolve muito mais, inclusive, cultura da empresa. Aí o banco adquire a empresa de segurança provavelmente só para fazer fraude. A pessoa, a empresa de segurança, o que ela faz? Ah, tá ajudando aqui a combater fraude. Mas não é para resolver hacking e... Não, porque isso eles não conseguem mais resolver. Isso aí já foi, já tá... esse jogo aí tá perdido. As Wealthtechs não tem muito, só continua crescendo. Blockchain e criptomoedas, aqui. Vamos ver.
Cresceu? Cresceu. Por que será que cresceu tanto em 2021? Né? Desde 2009, Estados Unidos e Europa imprimindo dinheiro como se fosse o Rio Amazonas. Abriu as comportas e vá! Dinheiros. Dinheiros. Muitos dinheiros, né? O mundo tá percebendo a ladeira abaixo que tá indo. E estão aumentando realmente os investimentos. A gente vê os investimentos que aconteceram na área de NFT, principalmente NFT, né, agora, 2021, tiveram dias muito grandes. Tiveram dias muito grandes. As jurisdições estão tendo, nossa, cada um tá fazendo de um jeito, né? E as aplicações em blockchain estão aumentando. Ah, aqui, ó. Estão tentando empurrar mais regulação para as empresas mais maduras. O que não faz sentido, porque quando você tem a regulação, ela vai para todo mundo. E aí, quem é pequeno? Aí, ó lá. Estão empurrando regulação por parte... Ah, não, aqui. Por parte. Por parte das empresas mais maduras. Sabe o que é isso? É reserva de mercado. Os caras estão querendo fechar o mercado. As grandes empresas que se estabeleceram... Olha só. É isso que está escrito aqui. Traduzindo em miúdos. Grandes empresas que conseguiram se estabelecer primeiro, elas estão puxando a regulação para fechar o mercado para elas. Porque elas vão ter capacidade de se manter no ambiente regulado. Nós... Não. Quem vai entrar depois? Ah, você que se lasque. Eu tô protegendo meu negócio aqui, né? O que a gente tem que ver aí pra 2022? Um aumento de emissores de stablecoins, tomando a iniciativa de trazer transparência relacionada às suas reservas. Quero ver. Quero ver mesmo. Tether. Ô, FBI, ô, Cia, abre a Tether aí, mano. Vamos ver a Tether mesmo, se é. O que é? Né, CoinDesk tá tentando. A gente viu a resposta da Tether ontem, no episódio de ontem. Né? Colaboração entre as empresas cripto e reguladores para introduzir as regulações necessárias para o espaço. Eu não acho que é para... O certo seria introduzir. Mas o certo seria não deixar que regulações horrorosas recaiam sobre o mercado. Né? Eu acho que isso é mais saudável para o ecossistema do que ajudar. Ah, vamos introduzir. Não é ficar fazendo regulação. Não tem que ter pressa para fazer regulação. Né? Volatilidade continua. Isso aí é meio que óbvio para nós, né? Para nós outros. Aumento de interesse de investidores de todos os tipos. Fato, né? Fato. Tem muita gente que vê o universo cripto como um meio de investimento. Tem gente como eu, ainda existem pessoas como eu, como nós, tem uma parcela do chat que eu acredito que compartilha da mesma opinião, que vê esse universo cripto como uma fonte de inovação e transformação. Então, muito acima do investimento, eu vejo como fonte de inovação, fonte de transformação, tecnologias que estão trazendo inovação e vão ajudar a transformar a sociedade. O Bitcoin transformou a sociedade e como ela se relaciona. Já transformou. Já trouxe muita transformação. E a... Assina a Convex, Ed. Pois é, né? Bitcoin é para ser usado, é para trazer essa disrupção, é para trazer essa transformação. E depois do Bitcoin, tem diversos projetos, filhos, primos, netos do Bitcoin, que estão caminhando aí. Né? A gente já tem coisas que eu fico muito de olho, e vocês sabem, quem acompanha o Morning Crypto sabe, a gente fica de olho acompanhando infraestrutura, que tecnologias baseadas em cripto e blockchain estão trazendo algum tipo de disrupção na infraestrutura, na cloud, na infraestrutura da web.
importantíssimo. A gente não pode ter uma internet que é concentrada em grandes players como Google Cloud, AWS, Azure da Microsoft, alguma coisa na Oracle e IBM. Que o Bitcoin só existe porque a IBM deixa, né, de acordo com eles. Não pode, cara. A internet está extremamente centralizada. O próprio sistema de DNS é centralizado. Sistema de storage. Storage? Quem que fornece storage barata? Só storage centralizada. Distribuição de conteúdo para site, CDNs, extremamente centralizada. Ou vai estar no Google ou vai estar na CDN da Amazon. Ou vai estar num serviço que provê CDN que está dentro da Amazon ou do Google. Né? Então a gente precisa... IPFS, pois é, a gente precisa estar de olho em todas essas tecnologias. O IPFS para fazer o papel da CDN. E para storage de longo prazo, é Filecoin que vai vingar? É Arweave? É Storage? É SIA? É Chia? Quem é que vai ficar? Então a gente tem que olhar. E aí a galera fica olhando só para moeda de pump e dump, tipo essas Shiba da desgraça do mundo aí, né? Ao invés de, né, dar atenção. É, tudo bem, cada um. Cada um investe naquilo que quer, né? Ou usa. Quem gosta de cassino, gosta, né? Quem gosta de cassino, curte cassino, né? Bane esse Edgar Gared aí, alguém aí do chat aí, ó. Ô, moderators. Pode banir. O cara tá implorando pra ser banido. Ele tá implorando. Ele tá falando, pelo amor de Deus, alguém me bane. Né? Tá banido. Que é isso. É xibofóbico, né? Cara, ó. Não é que eu sou xibofóbico. Eu juro pra vocês. Eu juro Shiba pra vocês. Shiba e ser rei, guys, e Shibalana e vida. Hoje. Eu fiz isso hoje. Mais cedo. Hoje de manhã. Vi um monte de gente falando, ah, Shiba pampou. Eu falei, cara, deixa eu ver, de repente os caras estão apresentando alguma nova proposta, né? De repente eu tô zoando o Shiba aqui há tantos dias, tantos meses, de repente os caras vieram com uma proposta maravilhosa aí e vão levar a sério a parada. De repente teve uma descentralização das moedas aí e os caras foram atrás, né, de alguma coisa. Eles querem Shiba? Vamos falar de Shiba. Aí, o que eu fiz? Eu falei assim, eu vou queimar meus olhos, mas eu vou olhar de novo o que pode estar acontecendo com essa desgraça dessa moeda. De repente, né? De repente tem algum fundamento. Vamos olhar para os fundamentos. Aí fui olhar, realmente, pampou. Pampou, né? Deixa eu subir a página aqui, ó. Pampou, tá claro. Pampou, tal. Falei, beleza. Será que houve uma descentralização das moedas? Teve um aumento abrupto de novas wallets? Vamos em holders. Houve um aumento de wallets em fevereiro. Será que houve em um mês? Não. Olhando aqui para janeiro, aparente não. Começa o mês... Vira o mês, a galera vende. Bitcoin começa a subir. Isso aqui, ó, é Bitcoin subindo e vende. Bitcoin subindo, daqui a pouco vende. Aí eu olho pra holders, falo, o que mudou? Nada, 80,88% das 100 wallets tem... aliás, as top 100 wallets tem 80% de todas as moedas. Quantas wallets tem no total? Né? Ó, 1 bilhão 160. Quase 170. Tem bastante wallet. Mas mudou pra janeiro? Não. E se a gente olhar pra 3 meses pra trás? Pra 3 meses vem aumentando. Aí cai, aí aumenta de novo. Tá, beleza. Aí... Será que os caras anunciaram alguma coisa nova? Notícia... Né? Notícia, tal. Nada. Só o preço. Bitcoin voltou. A galera começou a pampar Shiba. Todo o mercado. Aí eu falei,
cara, eu tô a fim de queimar meus olhos, vou ler o paper. Baixei o paper no meu Linux. Tô na pasta de downloads. Baixei o paper. Vocês viram que só tem PDF, né? Que é só o que a gente lê aqui no... Como a gente lê PDF aqui no Morning Crypto, né? O PDF mais pesado que você já viu na sua vida. Olha o tempo que levou para renderizar a primeira página. Eu vou passar para a segunda página. Cliquei. Renderiza a página. Está abrindo a página. Abriu. Terceira página. É um PDF, hein? Estava no link aqui também. Achei, minha máquina é ruim. Cara, se você não tiver uma máquina gamer, você não consegue abrir o PDF dos caras, tá? Já tô avisando. Esteja avisado. Tenta lá. Pega lá no CoinMarketCap. Baixa o PDF dos caras. Isso aqui já te desestimula a ler. Essa... Né, um projeto de peso, né? Projeto de peso. Os caras não conseguem nem... você tem que fazer uma rig de mineração para abrir o PDF. Você precisa clusterizar para abrir o PDF dos caras. Beleza. Então, o paper dos caras é recente. Isso mostra que os caras estão atualizando. Não é o paper original. Não é o paper original do projeto. Esse paper aqui, ela já contempla, inclusive, a criação da DAO. Ou seja, isso é super recente. A gente já viu aqui recentemente. Né? Por quê? Por que Shiba foi criada? Para responder uma questão. O que aconteceria se um projeto de criptomoeda fosse rodado pela comunidade? Comunidade grande, né? Onde 80% das moedas está na mão das 100 wallets. De 1,5 bilhões de wallets. 1,15 não, desculpa. 1,150. É 1,150 milhões. 1,150 bilhões de wallets. Cara, estamos falando de mais de 1 bilhão de wallets. E entre mais de 1 bilhão de wallets, 80% tá nas mãos de 100, não é 100 mil, de 100 wallets, tá? 100 wallets. Voltando ao paper. Sim, eu peguei o maldito do paper e fui ler. Olha o tempo para abrir uma página. Desse jeito, e falei, eu vou achar um jeito de... entender, eu vou tentar me convencer. Vou tentar me convencer, tá? Os caras resolveram se manter no Ethereum, mesmo sabendo as altas taxas. Porque eles acham que o projeto tem uma proposta. Tem uma proposta, tem um motivo. Tem um motivo de ser, né? E... é isso. Não é porque... não, vamos deixar leve para todo mundo. Não. A proposta é vamos usar o Ethereum porque... Porque é. Cara, quando você faz um projeto... putz, aqui é o lado... Product... manager falando, tá? Você nunca faz um projeto pensando na tecnologia pela tecnologia. Você tem que fazer um projeto por uma proposta para que as pessoas usem. Aqui já tá claro. E quem comprou um pouquinho de Shiba? O cara não transfere Shiba nunca mais, cara. Vai lá transferir Shiba, pagar 100 dólar para transferir Shiba. 60 dólar que seja. A transferir Shiba, o cara não transfere mais. Aí o cara tá com Shiba na wallet e tá lá preso na wallet, né? Aí ele fala do Shiba Swap. E vai abrir um dia. É sério, cara, esse PDF aqui, ele dá nos nervos. Dá nos nervos, de verdade. Pra você tentar ler.
né? Então falou que o token evoluiu além de um simples experimento, né? Como publicado nesse documento e o release da Shiba Swap, se está se transformando num ecossistema descentralizado por sua própria DEX. Um ecossistema descentralizado, eu volto aqui. Mais de 1.150 bi, 1.15 bi de wallets. 80.88% nas mãos de 100 holders. Descentralizado, legitimamente, tá? E aí fala de Shiba Swap. Aí, putz, um monte de coisa de Shiba Swap, super superficial. Mas tem um monte de informação, como funciona. Aqui é como funcionam as outras decks. Não tem nada de novo. Tem nada de novo, né? Aí tem um monte de coisa com os nomes, tipo... Grow List, Futuro de Shiba, Futuros Desenvolvimentos. Aí eles querem fazer o desenvolvimento de um fundo para administradores e developers. Querem fazer desenvolvimento de ecossistema e fundo de marketing. Essa é a parte importante. Então, até agora é mais dinheiro. Como gerar mais dinheiro para eles, né? Então, o futuro... Deixa eu voltar. O futuro da Shiba Swap. Desenvolvimentos futuros. O que é desenvolvimento? O que é importante ser desenvolvido na Shiba? Um fundo para dar dinheiro para os developers e para os admins e para o marketing. Para ter mais dinheiro para marketing. É isso que eles interpretam como futuro do desenvolvimento. Eles colocam um sistema de multisig... Shiba, deixa eu rica. Tomara que fique. Tomara que fique, né? A galera da Shiba está agora discutindo um formato multisig para a comunidade. Agora, com mais de 1 bilhão de usuários, todas as suas moedas, quem tem Shiba aí, saibam que as wallets... que não é uma multisig que gerencia os smart contracts de criação das wallets, tá? Inclusive, administração e emergência, eles reconhecem que precisa passar para um sistema de multisig. Deixou rica. Não, eu falei, tomara que fique rica. Tomara, mas na aposta. Cassino, né? Cassino. E aí vão criando aí as multisigs e pra quem elas vão gerenciar. Por quê? Não tinha, né? Aí, olha só. O nosso roadmap vai permanecer top secret pra garantir que teremos uma vantagem em um ambiente altamente competitivo. Mas a gente vai liberar um básico aí para os nossos holders entender as nossas intenções do time Core Developers. Não sou falando, galera. Tá no paper dos malucos. Nesta casa tem goteira Shiba Nemin, Shiba Nemin, Shiba Nemin. Shiba Nemin, né? É sério, cara. Os caras estão falando... Ah, a gente não vai divulgar o... A gente quer um projeto... Que seja administrado pela própria comunidade, mas a gente vai manter o roadmap top secret, tá? Enquanto o nosso roadmap oficial fica muito bem guardado, ou seja, não tem, né? Eles vão lançar um novo token Shiba Treat. Tipo... Biscoito. Tricks and Treats. Biscoito. É um... Salgado, sei lá, né? Os caras estão lançando um novo token. Pra atrair mais, fazer mais...
Aí falam de... No final, gostosura, né? É, gostosuras, docinhos, gostosuras, coisinhas. E no final a governança vai ser introduzida através de uma DAO. Depois, neste ano. Porra, cara, na boa, assim. Conclusão. Aí fala, começou com uma ideia. O que poderia acontecer se um time não centralizado, sem funding? Cara, Shiba só apareceu no mercado porque o cara criou a moeda, o smart contract, e dropou um monte pro Vitalik, que depois ganhou exposição, que essa moeda existia, quando o Vitalik pegou uma porrada de shitcoin que a galera tinha dropado na wallet dele e começou a se desfazer, cara. Falou, esse monte de shitcoin aqui, toma todo mundo aí, leva, toma aí. E isso eu distribuindo, cara. Deu pra um monte de projeto. E falou, cara, se você fizer 10 centavos, se fizer 10 centavos, é dinheiro pra um projeto social, né? Ele doou tudo. E aí apareceu o Shiba. Foi assim que apareceu o Shiba. Agora, olha só. Agora, o que eu vou fazer? Vou ficar na nossa missão de defender a marca. E proteger a comunidade de scammers. E construindo o futuro da Memecoin. Olha só. O que, que os caras vão fazer? Vão defender a marca. O que, que é defender a marca? Fazer isso aí ganhar valor. Através de marketing. Através de um roadmap oculto. Que eles dizem que é top secret. Proteger a comunidade de scammers e tal. Beleza, né? Porque já basta, né? Eles que têm o poder, ninguém mais pode zoar a comunidade. E o time voluntário que está fazendo um grande trabalho e construindo o futuro das finanças da Memecoin através de Shiba Swap. Galera, se isso não é um sinal, eu não sei o que são sinais. Eu trouxe para vocês, tá aqui, e eu me dei ao trabalho de ler para ver se existia algum fundamento nisso que tá acontecendo com Shiba esses últimos dias, tá? Então... é o começo de uma era para comunidades descentralizadas. Concordo com eles. Não concordo que seja o caso deles. Mas que é, sim, um momento, a nova era para as comunidades descentralizadas, eu tenho certeza, né? Mas que vai ser Shiba, eu não acredito que seja. Não acredito que seja. Né? Porque, cara, não faz sentido. O paper, pra mim, já é uma piada. De volta, o paper é uma piada. Como que tem um white paper, diz que é um white paper, que não tem um roadmap claro do que os caras vão fazer. E, quer dizer, tá claro, né? Dá uma forma de fazer vocês aí que tem Shiba pagarem uns administradores e a gente que vai ficar lá fazendo marketing, administrador, community managers, essas coisas, né? Mas esse dinheiro vai sair de vocês, não da galera que tem a moeda, daqueles 80,88%, não vai sair deles, não. Vai fazer todo mundo pagar, né? Por quê? Porque é uma comunidade aberta, né? Pois é. Pois é, o paper, cara, na boa, sim, na boa. Não dá pra levar a sério. Não dá pra levar a sério. Então, não é que eu critico sem fundamento. Eu critico e fui olhar, cara. Fui procurar. Fui olhar o que os caras têm pra apresentar, pra ver se alguma coisa faz sentido. É assim, não entra na minha cabeça, cara. Não entram na minha cabeça. E vão lançar um token novo. Vai ter outro token. É dose, né? Mas tá aí. Shiba, pra quem curte, tá aí. Voltando. Eu dei uma desviada monstruosa, né? Eu nem botei o link aqui, né? Falei um monte de Shiba aí. Mas tá aí.
Ó, já tem tema pro corte, né? A gente tá vendo uma pessoa pra ajudar a gente com os cortes. Vamos ver se a gente consegue. Acho que esse do Shiba hoje vira um corte bom, né? Vira um corte esse de Shiba, deve virar um corte bom. Vamos ver. Vamos continuar? Coach Bêbado! Obrigado pelos 4 meses. Obrigado pelos 4 meses, tamo junto. Morte Goiano. Link errado. O que aconteceu de link errado? Ah, meu Deus, pera aí. Não, vacilei. O link... É que o link traz direto o paper, né? Ah, cara, é mais fácil então fazer o seguinte, ó. Entra direto aí. Entra direto na página do CoinMarketCap. Que aí você vai ter o link do white paper aqui, ó. É que, desculpa. O link tá apontando pra minha máquina, ó. Tá apontando pro meu... Pra minha máquina. Caiu local. Não é... Daí não. Foi vacilo meu. Eu achei que tava direto o link dos caras lá, né? Mas é que ele fez download. Ele não abriu no browser, senão minha máquina ia riar. E provavelmente a live ia pro espaço. Né? teremos. Vamos, a gente vai começar aí. Estamos fazendo um teste aí. Com um editor. Pra dar uma força pra gente. E pegar uns melhores momentos aí. Fazer alguns recortes. Né? Não vai ter tudo recortado. Tudo recortado. Mas pegar alguns temas assim. Vamos fazer uma experiência com esse hoje. Né? Vamos ver. Então, continuando. Baixem aí o relatório. Tem bastante coisa aí pro relatório. Né? Ah, tem entrevista, tal. Tem um monte de coisa. Nossa, misturei Shiba com relatório. Bom, tinha terminado também, ainda bem, né? Tinha terminado. Vamos falar de Cazaquistão? Então, vamos dar um pulo pro Cazaquistão? Cazaquistão. Cazaquistão, magicamente... está propondo aumentar os preços para as empresas cripto, ao invés de desligá-las. Olha só, veja você. Que solução mágica! Mas que solução maravilhosa! Que esses caras... Cara, no primeiro dia que o Cazaquistão começou a reclamar, eu falei, tá registrado, ainda bem que tem registro disso. Ao invés de banir por causa da restrição... Cazaquistão. É, Cazaquistão, né? Cazaquistão. Olha, cara, conseguiram fazer um Cazaquistão com um emote. Ninguém pensou nisso desde que os caras estão criando e desligando a energia elétrica e causando aí para as mineradoras que foram pra lá. Aí, agora a piada, mas a piada não é essa. A gente já viu aqui várias vezes, em Morning Cryptos anteriores, que a taxa média, aliás, máxima, né, para o minerador considerar a mineração, tá na casa de 12 centavos de dólar por quilowatt-hora. Globalmente. Então, o minerador consegue minerar Bitcoin e criptomoedas caso a energia elétrica seja igual ou inferior a 12 centavos de dólar por quilowatt-hora. Tá? Então, esse é tipo o teto. Acima disso, impossível. Abaixo disso, é lucro. Qualquer coisa abaixo disso é lucro, tá? Aí o texto aqui, diz... vão aumentar. E pode ser que não se torne mais atrativo para a indústria. Por causa do aumento. Né? Pode ser que se torne menos atrativo por causa do aumento. Aí... No próprio texto embaixo fala o valor, cara. Aí eu quase morri do coração. Olha isso. O valor atual, 0,0023 centavos por quilowatt-hora. E a proposta é para aumentar para 1 centavo por quilowatt-hora.
1. Os caras estão causando e cortando energia dos caras. Porque a treta tudo é pra aumentar pra 1 centavo. Sendo que o valor de corte pro cara achar que não dá pra minerar tá na casa de 12. Cara, os mineradores vão continuar minerando no Cazaquistão felizes. Felizes. O Cazaquistão vai receber dinheiro suficiente. Ó, tá falando em 335% de aumento. Vai receber dinheiro pra caramba. E acaba a treta. É por isso que os caras estão tretando. E minerador tá aí se mudando de país, se mudando de região, porque tá acima de 12. Ó, aqui a Miriam acabou de botar no chat, aqui a gente tá pagando 16 centavos o quilowatt-hora de euro. 16 centavos de euro por quilowatt-hora é o que eu pago aqui na minha residência. Oi? Ó, a Miriam acabou de falar que tem dia que bate 34. Hoje tá abaixo 16. E aí os caras vão aumentar pra 1, cara. Mano, mas eu tenho certeza. Tá, o cara, é óbvio que a galera se mudou pra lá. Agora, mesmo que seja 16 centavos de euro por quilowatt-hora, Roman Diogo. E chega de vez em quando a 34. Tá? Cara, eu falei isso lá. Eu falei isso quantos meses atrás? O que, que era? Era setembro, outubro? Foi, não, foi logo que. Logo que teve o movimento, né? Junho. Julho, agosto, deve ter sido agosto do ano passado. Que a gente falou sobre isso. Os caras estão. Aumenta essa parada, cara. Ô, governo, governo. Cazaquistão. Põe 1 centavo que os mineradores vão estar felizes aí, cara. Vocês vão parar de encher o saco. Vão receber mais dinheiro. Não precisa encher o saco dos mineradores. Põe 1 centavo, cara. Mano, eu não tô maluco, cara. Eu falei isso lá no ano passado, cara. Provavelmente foi em agosto do ano passado. A gente começou a ver a migração pro Cazaquistão, os caras começaram a reclamar. Pô, em vez de cortar, aumenta. Fica todo mundo feliz, acha o número, e aí o número que o cara acha é, vamos propor 1 centavo. Ó, provavelmente vai ficar menos atrativo pra indústria. Mano, os caras estão se estapeando pra em qualquer lugar que minera menos de 12. É, vão pegar esse dinheiro pra investir em infra ou roubar. É o papel do governo, né? Investe um pouquinho em infra, o resto vai pro bolso dos caras. Nossa, cara. É brincadeira. A piada tá aqui. A piada tá aqui. A piada não tá no aumentar a taxa, né? Embora tenha sido boa. A piada está... Porra, 0,0023, cara. Mano, vale muito a pena a mineração lá. Quilowatt-hora no BR tá 0,86 centavos de real, né? De real. É, Ilunes, no Brasil não dá, cara. No Brasil... A única maneira de você minerar e ter algum tipo de lucro imediato é se você assumir o prejuízo e guardar as moedas por longos prazos, longos períodos, acreditando que ela vai valorizar. Tá? Cara, um centavo. Os caras tapeando e reclamando de aumentar para 1 centavo. É brincadeira, né? 86 bandeira vermelha em Goiás, né? De real. Tá passando de R$1 já, morte. Nossa, cara, em Goiás, mais de R$1. Pô. Caraca, que porrada, né? Ainda mais em Goiás, cara. É que
que Goiás tem que pagar os luxos de Brasília, né? É separado? Ué, mas eu não sei se Brasília tira proveito dos goianos, cara. Eu não sei. Eu realmente não sei. Tô chutando, não sei. Tô imaginando. É como é político. Político tira proveito de todo mundo, né? Mas eu acho que os goianos pagam um passe VIP aí pros cara de Brasília poder tirar proveito, né? bom dia. Ana, chegou por aí, bom dia. Bem-vinda. Saudade de ti. Ah, é tenso, né, galera? É tenso. Mas vamos adiante. Vamos pra Rússia. Bipolaridade da Rússia. Na Rússia, aí o segundo homem mais rico da Rússia, dizendo aí que tá de olho no rublo digital, não no Bitcoin, nos rublos russos, né? E o nome do cara, Vladimir Potanin, deve ser primo do Vladimir Putin, né? Esse é o Potanin. Então o Potanin disse que, cara, não acredita no Bitcoin como solução, acredita aí que tem que ser regulado mesmo, que puder bane. E esse cara é o segundo cara mais rico da Rússia. Ele deu uma entrevista recentemente aí pra Bloomberg. E aí ele disse que o mundo da tokenização vai transformar aí, vai, cara, criar um espaço. Aí ele faz um paralelo falando que metais preciosos, a evolução foi o papel, e que a evolução do papel é a tecnologia, e que a evolução da tecnologia agora é com a tokenização e tal. Mas sabe o que eu achei mais interessante? Foi descobrir, ao final deste artigo, que ele é um grande investidor de startup de tokenização. Aí ficou meio casado, né? Eu não sei, cara, se assim... Ficou meio casado o negócio aí. Ficou meio assim, né? Ah, não, cara, o Bitcoin não. O que vai rolar é o rublo digital. E o que vai tocar o mundo aí é tokenização. E aí, cara... Vou descobrir em algum lugar aí, tá? Em algum lugar. O cara é um grande investidor aí de empresas. Tá aí no texto. Quem, né, eu não vou conseguir achar agora. Você sabe que eu tenho muita dificuldade de achar coisa no ao vivo. E... que a tokenização de assets é o futuro. Mas não em moedas descentralizadas. Tem que ser na moeda russa. Né? Tá aí. Tá aqui a entrevista. Que eu não consigo ler porque eu não assino a Bloomberg. Então, ó, se eu apertar esse botão aqui, provavelmente vai me levar para a página principal e não conseguiremos ler o texto porque foi para a página principal. É. Pois é. Bom, está saindo aí mais uma grande associação. Essa associação, a gente tinha acabado de falar lá no paper que uma das coisas que aconteceria esse ano eram as associações aí e as empresas indo incentivar o governo a gerar as regulações, né? Tava lá no paper lá da KPMG. Era KPMG mesmo? Não tô ficando maluco. É da KPMG, né? É KPMG, tô doidão não. É KPMG, não tô louco não, ainda. E aí? Essa caixa cinza acima do subscribe mais atrapalha do que ajuda. É que nós temos um pequeno público, Coach Bêbado. Um pequeno público internacional que já apareceu aqui na live. E aí, por conta disso, eu coloquei... Mas hoje de manhã, eu tava numa conversa aqui com a produção. E eu estava falando pra produção, eu falei, nossa, eu acho que eu vou tirar essa caixa hoje. Né? Aí a gente chegou à seguinte conclusão. Vamos deixar essa caixinha hoje? Eu tava afim de tirar, sério, bom, foi um bom ponto que você trouxe. Eu falei, parece que o público internacional, embora ele exista e magicamente esteja assistindo o Morning Crypto, ele é pequeno. E eu trouxe esse tópico hoje justamente porque eu ia desligar.
E a gente chegou à conclusão de deixar mais hoje, justamente para ver se o nosso público internacional está assistindo e participa. Porque depois que, se a gente conseguir bater a meta hoje e virarmos parceiros da Twitch, se desbloquear a parceria da Twitch e eles habilitarem a gente para parceria, a gente ia desligar. Desculpa aí, público internacional. Se vocês estiverem por aí, deem um salve, tá? Porque sim, estamos cogitando desativar, aí tirar a caixinha e só voltar quando vocês se pronunciarem no chat. Ah, né? Acho que... Poxa. Até hoje não, tem mais dias. É que a gente tá lutando pra chegar a 75 de média de pessoas assistindo ao mesmo tempo desde sempre, né? É que essa meta, é que assim que a gente conseguir, a gente ganha alguns benefícios. O que que acontece? Antes de entrar no próximo tópico. Virando parceiros da Twitch, não te afeta. Não te afeta. É só a caixinha que tem o texto em inglês. É pra galera que tá lendo em inglês o que eu tô falando. Tá, Socram? Quem... Pros nativos de língua portuguesa, estamos todos juntos. É que essa caixa aí é pra galera gringa, né? Fazendo a tradução em tempo real do que eu tô falando. A galera que não entende português. Então, voltando. Se batermos a meta e virarmos parceiros da Twitch, né? Eles vão passar a fazer... vão armazenar os vídeos por 60 dias, ao invés de 14. Eu posso começar a fazer rerun, ou seja, passar os programas antigos durante o dia, deixar uma programação corrente durante o dia, né? Por que que eu não faço isso hoje? Porque toda vez que eu rodo rerun, são muito menos pessoas que assistem. E o fato de terem menos pessoas assistindo, derruba a meta. E aí derruba a meta muito. Muito, muito, muito. Por isso que eu não tô fazendo. Então a ideia é, virando parceiro, aí eu não me preocupo mais. Não me preocupo mais com o número de pessoas. Posso rodar rerun. Mesmo que a meta caia, já é parceiro, né? E aí, beleza. Então tem o vídeo que eles guardam. A gente poder rodar o rerun durante o dia. E a terceira e mais importante, né? Eu recebo 10% a mais das subs. 10%. Eles chamam, é uma taxinha que eles cobram aí. Se você não é parceiro, é 10%. Pô, 10% ajuda, né? Pô, 10% ajuda. Eu quero esse 10%, né? Por isso que eu falei, chama todo mundo aí pra assistir hoje. Aí vamos ver se bate essa meta hoje. A meta estava em 74,3 pessoas ao mesmo tempo. Estamos com 88 nesse momento. Mas 74,3. Tá muito no quase. Tinha subido 0,65 de ontem. Então, se a gente conseguir aumentar essa meta acima de 0,65, hoje bate. Se bater hoje e a Twitch liberar o contrato para parceiro, eu já assino. Eu arranco a caixa cinza e 24 horas. É porque é por hora. É por hora. Eles medem a quantidade de horas corridas da live. É a quantidade de pessoas ao mesmo tempo assistindo, dividida pela quantidade de horas total da live. Então precisa ter essa meta durante o período da live. Então, como a live começa com menos pessoas, precisa ter mais pessoas até o final da live, né? E aí ajuda a gente. Então liga o celular, liga o tablet, chama a tia, o cachorro, o irmão mais novo. Fala assim, ô, cara, põe na Twitch no Morning Crypto agora. Deixa rodando aí. Deixa rodando aí. Tá? Deixa rodando aí. É isso. Vamos voltar aqui. Então, cara, assim, ó, tamo na meta. Tamo na meta. Bolinha tá vendo em outro note. É o Bolinha, é o gato do Fabillions.
Pá, Bilhas, Bolinha deve ter até, até conta na Twitch, se bobear. Né? É só fazer live especial de 24 horas que consegue. É, se eu não cuidasse de três negócios ao mesmo tempo, eu até conseguiria. Né? Até conseguiria. Mas é que não... Fica difícil. Se eu fazer live de 24 horas, eu vou tomar uns puxão de orelha nervosíssimos. Né? Pois é. Patrocínio vem com o tempo, Rodrigo. Isso aqui, cara, é que eu não faço divulgação. Ó, esse mês, a partir desse mês, a gente vai viabilizar uma pessoa pra ajudar a gente com os cortes. A ideia é trazer também alguém aí, ó. Quem faz mídias? Tem alguém aí do chat que faz mídias sociais? Se tiver aí também, ó, quero conversar com pessoas boas de mídias sociais. Vamos trazer aí também, fazer um trabalho mais forte de mídias pra ajudar? A partir desse mês aqui eu consigo, tá? Então dá um salve lá no Discord, me chama. Vamos bater um papo, eu vou avaliar propostas. A partir deste mês, eu quero, ó, olha só que avanço. Cara, a gente vai virar parceiro da Twitch. E se tudo der certo, a partir de hoje, né? A partir de hoje. Então vamos tentar bater essa meta hoje. Segunda coisa pra esse mês. Estamos trazendo uma pessoa pra fazer um canal de cortes. Cara, ó, canalzinho de cortes, filé, já é legal. Três, uma pessoa de mídias sociais. Eu quero um cara de mídias sociais pra me ajudar com mídias sociais. É fazer publicações, é fazer publicação durante a live. Porque hoje a produção aqui tá me dando uma força, mas não é profissa, né? Não tem coisas que saem durante o dia. Tem que divulgar os cortes, tem que programar, Bitcoin. Tem que criar a peça. Criptomoeda. É isso aí, Paulo Varasquim. Tem que divulgar as criptomoedas, o Bitcoin. Tem que fazer divulgação no Insta. Fazer divulgação no Facebook. Eu nem tô no Facebook. Precisa. LinkedIn. Precisa fazer divulgação. É que o Twitter não puxa tanto, né? O Twitter é muito... Tem que ser Insta. Tem que pegar pedaço do corte. Tem que fazer uma coisinha bonitinha. Tem que pôr piada. Tem que fazer aquela coisa que um cara de mídia social vai saber fazer. Eu não tenho tempo pra fazer. Então, assim... Fazer divulgação no casamento dos metaversos. Tem que chegar no casamento do metaverso e falar... Vocês estão assistindo o Morning Crypto? Vocês estão no metaverso? Vamos lá fazer o Morning Crypto dentro do metaverso. Né? Montar um plano estratégico de mídia. Precisa disso. Eu não tenho. Então, assim, quem manja de mídias sociais, quem manja dessas coisas de criação, de administrar mídia e tal, cara, eu amo. Oh, obrigado, Rodrigo. Obrigado. Super bem-vindo esse patrocínio, viu? Super bem-vindo esse patrocínio. essa aí eu já divulgo aqui sem precisar do patrocínio. Com patrocínio ainda, ó. Ó, Pizzaria Moraes, ali na Bela Vista. Tamo junto, obrigado, Rodrigo, obrigado pelo carinho, né? Ó o Criador Z, mas é trampo, cara, eu quero contratar pra fazer um trampo legal, assim, né? É que eu sei que tu já trampa aí numa grande empresa aí, né? Uma grande empresa que provê serviços pra bancos, pra um monte de gente, é muito grande, mas Quero pegar alguém que olhe aqui pro canal e cuide do canal com direitinho. Fazer a parte de mídia, fazer um trampo. Não é pra fazer, né? Aí, assim, pra dar uma força... O problema do dar uma força... Eu não tenho problema com isso. Pô, eu fico super agradecido por todo mundo que, inclusive, se propõe a dar uma força. Mas é que, nesse ponto, a gente virando parceiro da Twitch, nesse ponto, eu quero dar uma profissionalizada... Porque, cara, a gente tá chegando, sabe a quanto? A gente tá chegando a 500 horas de conteúdo produzido. 500 horas de conteúdo. É muita coisa. São praticamente 500 horas. Tá chegando. Tá batendo. Tava em 470 e muita coisa. Hoje vai estar na casa de 480 horas quase, né? 500 horas de conteúdo. É muita coisa. E a maior parte desses episódios todos,
com um outro, cara, tipo, Deathtones, que foi taxado lá no YouTube, tá tudo no YouTube. O conteúdo inteiro. Então eu preciso de duas coisas. Eu preciso de corte. Os antigos vai ser difícil. Vou fazer com calma. Mas pelo menos pros novos, já sai corte profissa, né? Num canalzinho de cortes. E uma pessoa pra cuidar das mídias. Que aí as mídias é montar um planejamento de marketing, fazer bonitinho. LinkedIn, YouTube, próprio YouTube, né? YouTube também, fazer no Insta, fazer no Twitter, conteúdo durante o dia. Aí eu posso começar a rolar os reruns, que tem bastante conteúdo pra rolar rerun, e sair rodando aí, né? Tem bastante coisa pra gente fazer. Então, a partir desse mês aqui, ó, fevereiro, a gente vai começar a trabalhar de maneira profissional. E começou como uma brincadeira pra eu passar o tempo num momento super tenso da minha vida, em maio. Era pra ser 30 minutos. E, cara, eu acho que a gente chegou num formato e numa quantidade de conteúdo assim que, posso bater no peito e falar, muito pouca gente produziu tanto conteúdo sobre esse assunto como a gente tá produzindo aqui. Muito pouca gente. Tá aí, cara, são 500 horas. Que, mano, é muito tempo. Não é por quantidade de live. São 500 horas de live. Diário. E todo dia, né? Raras exceções que a gente não consegue, mas todo dia. Então, tamo indo. Então é isso. Eu vou, esse mês ainda, quero caçar. Quase 21 dias seguidos de live sem parar, né, Petri? É muito tempo, cara. É muito tempo. Tá batendo 580 horas, eu acho. Que hoje, acho que chega a... Mais ou menos aí, deve bater umas 580 horas. E eu acho que mais 20 horas de live a gente faz até o fim do mês. Porque a gente tá fazendo mais de 60 horas de live por mês. Cara, dá 60 horas de live. Só esse mês a gente já tava com 63 horas de live. Nos últimos 30 dias. É tempo, cara. É muito tempo. De conteúdo inédito. Conteúdo denso. E tentando transformar esse conteúdo denso numa linguagem que a galera consegue consumir, né? Então, voltando à live. Fora... Ó! Até o Morning Crypto tem roadmap. Por que que a Shiba não tem? Paulo Varasquim, obrigado pelos 5 subs de presente, ó. Paulo Varasquim dropou 5 subgifts no chat. Quem que ganhou? Guga Rocha, Lucas Rock, Dalma Sonte, José Sérgio e Emídio. Parabéns, vocês se tornaram membros do bloco graças ao Paulo Varasquim. Obrigado pela força, tá? Se tornando membro do bloco, você não toma Ed, você pode participar da DAO e pode pegar ticket para o sorteio da Ledger, que vai acontecer assim que a gente chegar a 350. Estamos com 118, 34% da meta já foi batida. Tamo junto, galera. Brigadão. Tamo junto. Brigadão. Então, continuando aqui, ó. Voltando. Já que até o Morning Crypto tem roadmap, e a Shiba não, né? Pra vocês verem como é o mundo. Então tá aqui a associação que os caras estão criando aí pra ir debater junto aos governos sobre regulação. O que que tem na página dos caras? Nada. Como que tá feita essa página? Tá horrível. Tá horrível. A página tá quebrada. A página não abre direito. Mas tá aí. Eita, não quero abrir página de ninguém, não. Mas tá aí, eles querem montar essa associação nova pra ir debater junto aos reguladores regulação. Coisa que a gente acabou de ver no relatório da KPMG que é meta, né? É meta pra esse ano. E veremos no nosso ambiente cripto muito mais. Tem uma página... Como eu não tô conseguindo abrir as empresas aqui, eu vou tentar puxar aqui do artigo.
Ó, vou pôr o link do artigo na tela. Então ela está com as empresas fundadoras aí: Solidus, Coinbase, Circle, GSR, Huobi, Anchorage, Crosstower, BitMEX, Bitstamp, Securence, Elwood, CryptoCompare, MV, Global Digital, Chamber of Digital Commerce, Cryptolk e Liberty City Ventures. Então são esses caras aí, estão convidando outros para fazer parte do CEMIC. E esta coalizão planeja promover confiança, né, promover pública e regulatória confiança aos novos ativos digitais, essa nova classe de ativos. Né, então os caras querem cultivar, né, os marketplaces, aí um ambiente mais justo, mas na verdade eles querem bater papo com o regulador e tentar criar regulações que sejam provavelmente do interesse deles e não do resto, né? Porque olha só que interessante, você tá vendo a Fundação Bitcoin nessa lista? Você tá vendo a Fundação Ethereum nessa lista? Você tá vendo a Fundação Polygon nessa lista? Você tá vendo a Cardano? Né? Você tá vendo a Litecoin? Você está vendo... Quem mais? Polkadot? É... O IPFS? A Filecoin, né? Não o IPFS, mas a Filecoin. Você tá vendo a galera da Decentraland aí? Você tá vendo o pessoal do OpenSea? Não. Quem que você tá vendo? Você tá vendo um monte de empresa que você nunca ouviu falar. Você tá vendo a Circle que faz o SDC. Você tá vendo a Coinbase. Você tá vendo a Bitstamp. E a Huobi. Né? Não é que eu quero que eles estejam. Não é que eu quero que eles estejam, Criador Z. É só um exemplo de empresas que estariam, supostamente, mais envolvidas com o universo das criptomoedas, dos NFTs, desse universo mais descentralizado. Não vou nem chamar de Web3, que eu tomei opaco o termo de Web3. Né? Eu acho que a Web3, como ela está sendo proposta, ela não é a próxima versão, ela não é a sucessora do Web2. Não é ainda, tá? Tem uma galera aí que tá tentando empurrar. Não, é Web3, Web3, Web3. Mas esta Web3 que a gente conhece definitivamente não é o futuro substituto ao Web2. Talvez o Web 2.1. Talvez até 2.5, viu? O que a gente tá vendo hoje talvez seja aí o Web 2.5. Não é o Web3 ainda, nem de perto. Nem não é o sucessor do Web2. Ed, você acha que o pessoal em geral que faz streaming nessas plataformas migrariam para plataformas descentralizadas, como o Joe Rogan? O que acha? Amigo, vê, vou dar minha opinião aqui rapidinho, tá? O Joe Rogan, ele já tem um público cativo gigantesco. Então, pra ele, pra onde ele for, ele vai continuar, ele vai conseguir monetizar, vai conseguir migrar a galera. O problema todo são os pequenos, como eu, que quero falar pro público. Se você olhar as plataformas descentralizadas, tem muito pouca gente. Tem muito pouca gente usando. Então, como que você migra? E são horríveis. Assim, né? São ruins. São ruins. Dá pau. Não tem integração com plataforma. Eu não conseguiria metade desses monte de bagulhetes que eu pluguei aqui na nossa live. Eu não consigo metade deles numa D-Live da vida ou outras. Não consigo. Não funciona no Teta, no D-Live. Não consigo, tá? Elas estão muito imaturas ainda, as plataformas descentralizadas. Quando eu fui escolher uma plataforma para fazer a live,
Eu fiz um estudo, já comentei aqui, fiquei uns 6 meses. Fiz live de jogos, tentei fazer live numa porrada de plataforma. Cara, tudo bugado, tudo zoado, tudo cheio de defeito. Aí, falei, bom, eu quero um espaço onde eu possa ter muita interatividade com o público. E o YouTube não sabe fazer isso direito. A Twitch sabe. Embora a plataforma ainda seja muito focada em jogos, lá atrás eu vi um futuro e falei, olha, isso tem o poder de transformar e trazer outros tipos de conteúdo para a plataforma que talvez no futuro a Twitch vai ter. Porque olhando a Twitch, como usuário da Twitch, falei, cara, por que não? Por que só games? E olha aí o que aconteceu nesse último ano. Morning Crypto. O Gaules com NBA. Fórmula 1. Cariocão. Futebol chegando, né? Futebol chegando. Então, quando eu olho pra Twitch e falo, cara, ela tem muito mais potencial do que ela tá sendo utilizada agora. Só games? Não, tem, dá espaço. E eu consigo fazer um programa bacana, com muita interatividade, para o universo cripto, um programa de uma coisa que não existe. E tá aí o Morning Crypto. Tá aí o Morning Crypto. É o que vocês estão vendo hoje, né? É impossível fazer o Morning Crypto do jeito que eu faço no YouTube. E o YouTube tá tentando. Tá tentando seguir os passos da Twitch, mas não consegue. Então, os streamers, muito streamer pequeno, ficou pá com a mudança da Twitch em relação ao sub, né? Mas é que o sub antes estava 20 conto. Passaram para R$7,90, R$7,99. E aí, cara, os streamers pequenos resolveram fazer uma revolução. Ah, vou pra Trovo, que paga mais e tal. Eu tenho uma visão diferente, Tuco. Eu não abri esse programa com a intenção de ficar rico, muito menos do dia pra noite, né? E aí, a minha intenção aqui é produzir conteúdo. Não é viver dos subs. É óbvio que ganhar é bom. E que eu quero ganhar um monte de sub, ter um canal com muito sub. Mas eu preferi, antes de ter 1 milhão de inscritos e ficar rico dos subs e tudo, o meu posicionamento foi, vou criar conteúdo, vou pegar o conteúdo... Vou pegar esses subs e vou transformar eles e dar de volta para a comunidade em forma. Nesse caso, tá indo em Ledger, tá indo em sorteio, tá indo em Bitcoin, tá indo uma coisa ou outra, né? Eu uso o recurso de vez em quando, eu impulsiono uns tweets, né? Impulsiono o tweet com valor e tal. Então, assim, eu tô tentando fazer com que ele se torne primeiro sustentável, pra depois pensar em ganhar dinheiro. Eu vou dar um jeito de ganhar dinheiro com isso. Pode ter certeza, cara. Né? Vou dar um jeito de ganhar dinheiro com isso. Mas a forma... Eu acho que até a forma como eu conduzo a vida, eu prefiro primeiro entregar, provar o conteúdo de qualidade, pra depois dar um jeito de escalar ele e fazer isso virar dinheiro. É, porque caiu mesmo. Eles diminuíram o valor. Diminuíram o repasse, cara. Eu ganho aqui, hoje, na casa de 50 centavos de dólar. Por sub. É na casa de 50 centavos. Então, se a gente faz a conta e fala, poxa, eu tô chegando a 350 subs pra poder fazer o sorteio. Cara, desses 350 subs, ele vai virar 175 dólares. É isso.
E aí fica meio que elas por elas. Por isso que eu tô... Mesmo o Prime, na casa de 50 centavos de dólar em média por sub, né? Que fica comigo, que fica pro streamer. E isso eu já tô transformando. E Lunes, não, na categoria cripto mal tem visualização, cara. O Just Sharing traz mais gente. Incrivelmente, foi dica de streamer que tá com o canal um pouquinho maior. Ele falou, cara, faz o Just Sharing, chatting, né? Just Sharing. Porque eu tava fazendo até podcast. Falou, faz Just Sharing, você traz um público, se o cara gostar, ele fica. Só pra estar na primeira página. Ah, outra coisa, virando partner... Você tem uns benefíciozinhos aí também na exibição. Marco Bruno, bom dia. Salve. Então, como partner da Twitch, você tem algum benefício, inclusive, na visualização. Ela facilita a tua vida. Então, assim, cara, foi uma opção. Foi uma opção. Eu preferi esse modelo. Eu achava... Bloco virou partner? Ainda não. Estamos a caminho. Não conheço todos os benefícios da parceria, não, mas eu sei da maioria deles. Da maioria deles, Marco Bruno. E a gente tá no quase, cara. A gente ontem bateu 74.3 de média. Hoje, se tudo der certo, hoje a gente bate a meta do 75, que é a única que falta. Do 75 pra parceria. Se bater e eles desbloquearem, eu já faço. Só falta isso. Tava em 74.3 ontem. Preciso de 75 pessoas assistindo a live ao mesmo tempo. Em média, é isso que precisa bater essa média. Tá no quase, de 74.3 ontem. Tá na porta, eu acho que hoje fecha. E aí virando partner, aí a gente tem um monte de benefícios aí. Ó, depois de parceira, você tem a parceria premium. Ah, tem outra parceria depois ainda? Eu preciso... Vou chegar parceiro, né? Tamo a caminho. Vamos chegar. Falta muito pouco. E depois dessa, a gente vai pra próxima meta, né? Então, essa da parceria, eu já vou conseguir desbloquear pelo menos essa história aí da quantidade média, tal, do 75... Aí eu já vou poder fazer uns rerun. Vou ver isso aí. Vou dar uma olhada nesse negócio de parceria premium. Vou procurar depois. Eu acho que tá faltando dancinha. Não. Depois de bater a meta, dobra a meta. Vamos melhorar. Então, ó. Agora eu não... Marco Bruno, agora eu não consigo. Hoje eu preciso muito ir pra próxima pauta aqui. Que ela tá na... Eu tenho compromisso depois. Bora ajudar o Ed a bater a meta. Eu consigo fazer depois da live. Mas agora eu preciso fechar a live. Preciso fechar a meta. Preciso fechar só a live hoje. Né? Com essa pauta aqui, que ela é importante. Tem duas coisas importantes que eu preciso falar com a galera aqui hoje. Oi, Johnny. Stone Gaming BR. Oi, Johnny. Bem-vindo, cara. Obrigado pela sua visita. Então, vamos lá, galera. Continuando aqui, só pra gente completar o conteúdo. Então, Polygon. A Polygon acabou de fechar um round de 450 milhões. Então, aquilo que eu tava falando da Polygon lá atrás, falando, cara, os caras estão com projetos legais e tal... Olha só, agora os caras trouxeram um fundo de investimento, que é um dos maiores do mundo, Sequoia, para botar os projetos deles de pé. Principalmente os relacionados aí a ZK Rollups e outros. Olha só, a Sequoia, pra vocês terem ideia do tamanho desse fundo, os caras têm... participação de outros fundos, como só SoftBank, a Tiger, a Republic, só eles. Então, assim,
Ô, Stone Gaming! É sim, eu tô procurando analista de marketing digital, cara, pra dar uma força pra gente aqui no nosso conteúdo e divulgação nas mídias. Fazer um trampinho, vamos conversar depois? Você tem o dom de entrar lá no nosso Discord? Deixa eu pôr o link aqui do Discord. Sim, cara. A gente tá... E aí eu quero saber o trampo que você tá fazendo, tal, entender o seu estilo, tudo, pra gente poder, de repente, trampar junto, quem sabe, né? Ó, coloquei o link aqui do Discord. Me chama lá no Discord, Stone. Vamos falar assim, né? Ó, eu trouxe uma pessoa pra fazer os cortes, pra ajudar a gente com cortes no programa. A gente vai começar com um pouquinho corte, mas a gente vai começar alguma coisa. E eu quero também dar um boost nas mídias. Tá? E aí fazer uma coisa legal para as mídias, para as mídias sociais aqui, para divulgar o Morning Crypto e o programa. Aí vamos ver como, né, vamos ver o que a gente consegue conversar depois. Ah, que bom, ó lá. Se você chamar, eles virão, se chamar, eles virão, né? Então, Gouveia, a Matic, ela é boa não só pelo fato de ser barata. Ela é boa porque os caras têm muitos projetos bacanas que a gente já sabe que é o celeiro de desenvolvimento do Ethereum. Então, se você ficar de olho no que está sendo desenvolvido na Polygon, muito provavelmente é o que o futuro do Ethereum vai ter. E eles até falam aqui, ó, o time vai continuar investindo nas tecnologias de Zero Knowledge. E olha só, os caras vão investir mais de $1 bilhão em Zero Knowledge Proof. Cara, isso aqui é muito legal. Então, esse cara de gaming, ele era do YouTube Gaming, não era? O cara, o Black Nipples, acabou de colocar, ó, tem um cara fora da área de gaming do YouTube. Isso mesmo, ó. Ele foi contratado para gerir uma área super importante lá na Polygon. Eles acabaram de contratar esse cara, não faz um mês. TBG, eu não vou entrar no detalhe do que é Zero Knowledge Proof agora. A gente já falou bastante. Inclusive, tem uma live que a gente trata de Zero Knowledge Proof a live inteira. Até no lançamento da Polygon, né? Dos ZK Rollups. Mas basicamente é você provar que você sabe ou você tem alguma coisa sem ter que mostrar essa coisa. Então, por exemplo, vamos supor que você tenha a chave de um baú. Sem ter que ir lá e virar a chave no baú para poder abrir o baú na minha frente, você vai conseguir provar que você tem a chave que abre aquele baú. Sem ter que chegar na minha frente e falar, ó, tá vendo aqui, ó? Eu tenho a chave, cara. Eu tenho a chave aqui, ó. Ela abre o baú. Aí você abre o baú na minha frente. Aí quando você faz isso, eu vou e tomo a chave de você e tomo o baú. Saca? Então o Zero Knowledge Proof, ele consegue fazer a prova de que você tem aquele conhecimento sem ter que mostrar o conhecimento. Foi lá da live da Polygon, né? Teve uma live grande, a gente falou bastante de Zero Knowledge Proofs aqui. Baú do David Jones, é. Aí eu vou lá, espanco, pego a chave e aí pego a chave, baú e é tudo meu. A ideia é você não entregar o ouro, mas provar que você sabe aquilo. Exemplos de aplicação. Eu poderia usar Zero Knowledge Proof para pegar um busão, para saber se de repente eu tenho direito à viagem de graça. Só que, por que o busão tem que saber quem eu sou e onde eu estou? Eu poderia provar pro ônibus que eu tenho o direito de pegar fazer essa viagem de graça e ele me deixar passar pela catraca, sem eu ter que falar, sou eu, o Ed, que estou nesse ônibus nesse momento. Que é o que você faz com o bilhete único. Quando você vai lá no bilhete único e você bate o bilhete único lá, você está falando pro ônibus, eu, Ed, estou neste ônibus neste momento. Você, por exemplo, vai pegar um
vai fazer um financiamento, né? Vai fazer um financiamento. Normalmente, para fazer financiamento, eles pedem cópia da sua fatura. Pô, por que que você vai fazer o financiamento ou você precisa aqui dar uma cópia do seu extrato bancário? Né? Não seria mais inteligente você simplesmente achar um jeito de provar que você tem aquele dinheiro sem ter que mostrar o quanto dinheiro você tem no total? Seria mais legal. Então, usando o Zero Knowledge Proof, o banco poderia emitir e falando que você sim tem aquele conteúdo, você tem aquele saldo ou acima daquele saldo, sem ter que expor a quantidade de saldo que você tem, né? Sem ter que expor outras informações. Então, Zero Knowledge Proof, eu acredito muito que ele é o futuro das validações, das autenticações, porque consegue manter a privacidade e ao mesmo tempo provar a autenticidade de uma informação, né? Ele realmente é o futuro. Mas ainda vai levar tempo. Não é, a aplicação é difícil, consome muito recurso computacional. Tem outras tecnologias vindo aí, como os ZK-Starks, que a gente viu que a Polygon está desenvolvendo, os Planks 2 lá deles, lá que é mais rápido, ocupa menos espaço, ocupa menos processamento e tal. A gente vai chegar lá, mas ainda tem um longo caminho. Ainda tem um longo caminho. Então, olha lá, os caras estão investindo horrores aqui, ó. Horrores, horrores, 1 bilhão. Se você tem um projeto de Zero Knowledge, pode ser interessante, de repente, fazer uma aplicaçãozinha lá para Polygon e pode ser que você consiga recurso pro seu projeto. Josmaneto91, obrigado pelo follow, viu? Interessante isso aqui. É interessante. Isso aqui, os caras levantar essa grana, cara... Pode ser que muita coisa aí vem, hein? Rafael Braga, né? Não seria ouro não precisar de cartório pra falar que eu sou eu? Pois é, Rafael Braga. Pois é. Até onde o Mimble pode substituir? Daria pra usar nesse passe de ônibus? Não daria, Tuco. Porque lembra lá na live? Eu expliquei que o Mimble, ele precisa de uma interação entre as partes. Ele não é sem interação. Né? E esse é um problema. É um problema do Mimble. Eu preciso falar contigo. A gente precisa combinar uma coisinha fora para aí a transação poder ser registrada no on-chain. E o Mimble, ele não ajudaria. A forma como ele é desenvolvido hoje, ele não ajudaria. Porque ele precisa de interação. Ele não é não interativo como o ZK-SNARKs. O ZK-SNARKs é não interativo. Né? E o... O caso do Mimble, ele é. Então aí não dá, não daria. Seria maravilhoso. Aí o ZK-Starks, que eu acho que é o futuro da evolução dos Snarks, são os Starks, pelo fato de você não precisar de um setup confiável. Lembra, a gente chegou a falar disso. No ZK-Snarks, você precisa estabelecer um setup. O setup dele precisa ter muita confiança, porque ele vaza. Ele deixa como resíduo um item que, se ele não for destruído, ele permitiria que tudo para frente fosse descriptografado. Então, esse setup, ele precisa de uma cerimônia onde esse item que é gerado, ele é destruído e todo mundo viu que ele foi destruído. Porque depois a rede funciona sozinha. Mas o setup precisa ser confiável no Snark. No Stark, não. No Stark, você consegue estabelecer a rede sem a necessidade de um setup confiável. E aí, cara, você não precisa ter que confiar em ninguém e que esse resíduo não existe ele no Stark. Ele não precisa ter esse resíduo que tem que ser destruído. Tá? Vamos falar de Google. O Google Cloud está neste momento rodando um script em todas as VMs para te ajudar. O Google Cloud está escaneando
todas as máquinas virtuais que rodam na plataforma em busca de malware que executam mineração. O que podemos falar sobre isso? Que desculpinha! Olha só, para te ajudar, galera, para te ajudar, eu vou acessar o seu computador que você está rodando aqui dentro da Google Cloud. Vou dar uma examinadinha aqui na memória, só para ver se não está rodando só o malware. Mas confia em mim, eu que sou o Google, que ganho dinheiro coletando informações sobre tudo e todos na interwebs. Eu só vou olhar a sua memória para detectar um malware que está minerando. Pois é, fácil, essa aqui também merece troféu trapalhões, né, cara? Deixa eu dar uma olhada, eu vou olhar rapidinho, mas é pra te ajudar, tá? É pra te ajudar. Por quê? Porque tem um malware aí que andou invadindo todas as máquinas da Google Cloud e se auto-instalando em tudo que... isso foi um erro. O que aconteceu? Uma falha no Google Cloud permitiu que o malware se espalhasse pelas máquinas lá dentro. Mas ao invés do Google Cloud emitir uma nota assumindo e desenvolvendo uma ferramenta de verificação e falando, galera, olha, tem uma nota aqui. Você, usuário do Google Cloud, rode este script dentro da sua... Tá aqui o código fonte, tá? Você pode compilar ele e rode isso aqui dentro da sua máquina, você mesmo, para detectar, porque pode ser que sua máquina esteja fazendo mineração. Ela pode ser invadida. Mas aí, se o Google faz isso, ele assume, né, que foi uma falha interna e que permitiu que um malware se espalhasse pelas máquinas, porque algo dentro do Google Cloud permite que as máquinas se comuniquem entre si dentro da rede deles. Vou fazer uma pergunta, Fabilians. Isso aqui não ressalta aquela tese que a gente tem das nossas máquinas que foram invadidas dentro do Google Cloud com todos os firewalls possíveis e imagináveis habilitados e com hardening e com sistema de segurança e com serviço exposto só o estritamente necessário, e a gente teve aquelas máquinas que foram hackeadas e que roubaram umas criptocoins lá, né? A Billions lembra disso. E a gente chegou à conclusão de que era um problema interno da Google. Reportei lá dentro, os caras falaram, não, cara, isso é impossível. Falamos, né? Com um especialista do Google Cloud. Levantamos a bola lá dentro. Os caras disseram, não, a gente escalou, mas falaram que é impossível isso acontecer, porque as máquinas são executadas só na sua área. Só você tem as... Não dá pra acontecer isso, tal. Isso foi 2017, né? 2017. 2018. E aí a gente levantou essa bola, foi falar com os caras da infraestrutura do Google lá. E aí, cara, os caras falaram, não, cara, impossível, tipo, é mais ou menos assim, ô, você que configurou mal suas máquinas aí. Aí eu vou falar pro Fábio, mano, não é possível, cara. Olha isso aqui, eu lembro do Fábio falando pra mim, cara, olha isso aqui, vê se eu tô fazendo errado. Não é possível. O Fábio ficou maluco, cara. O cara não dormia mais. Ele falou, não é possível. A gente foi olhar, cara, e falou... Chegou ao ponto. Eu falei pro Fábio, assim... Down nas máquinas. Esquece Google, cara. Não vamos nem tentar. Desencana. O problema é interno.
gente desistiu. Desistiu. Por quê? Porque a gente tinha as mesmas máquinas espelhadas rodando numa outra cloud. E, cara, assim, a gente manja um pouquinho, né? A gente pode não ser o melhor do mundo, mas um pouquinho a gente conhece de cibersegurança. A gente conhece um pouquinho, assim, pra, né? A gente trabalhou um pouco com isso, a gente manja um pouco. E, cara, eu vou te falar que aquilo lá deixou a gente maluco aquela época. Ao ponto da gente abandonar o projeto e falar assim, cara, não, no Google Cloud não dá. Vamos rodar em outra cloud porque esse problema é interno. Os caras estão com uma vulnerabilidade dentro da rede e tá vazando e alguém tá com acesso interno e rodando as coisas entre as máquinas aí e tá conseguindo entrar. E não tem o que a gente faça, porque isso tá num outro nível. Tá num outro nível. É tipo, tem a máquina virtual, uma coisa que acima da máquina virtual tá conseguindo acesso, tá conseguindo mexer. Ok. Deixamos lá. E agora... recentemente saiu há um tempo atrás que um malware se espalhou por dentro da Google Cloud, nas máquinas virtuais do Google Cloud. Esse malware se espalhou instalando mineradoras cripto. Só há meses atrás, eu acho que eu comentei aqui no Morning Crypto, isso foi no ano passado, e acho, se eu pouco me engano, a gente chegou a falar disso. Aí agora o Google Cloud, para ajudar as pessoas, ele vai entrar na sua máquina virtual para escaneá-la contra um malware maluco aí que tá... Cara, para mim, assim, na boa, para mim isso é a confirmação, de que nem eu nem Fabillions estávamos loucos em 2018. Né? Não estávamos loucos. E que sim, existe um problema estrutural na infra do Google Cloud. E meu amigo, eu desaconselho você a subir uma VM para um nó cripto dentro de Google Cloud. Pois é, quando eu li essa notícia hoje, eu fiquei pensando, eu falei, mano do céu, cara, eu não acredito. Olha lá, o Slapers não era nada, era um cookie na máquina virtual para depois te mandar propaganda mais assertiva no seu e-mail navegador. Ele só escaneia os documentos, vê suas fotos, suas coisas, analisar o que você gosta. Se você guarda fotos de imagem pro Egito, vai ficar te mandando propaganda da tumba do faraó. Não tem nada de errado nisso, né? É aquela, né, Slapeles? Eu não faço nada de errado, eu não tenho nada a esconder. Não tenho nada a esconder. Ah, mano. Essa aqui eu vou te contar, viu, que caiu hoje como uma luva. Eu precisava passar essa notícia porque é inacreditível. Então, galera, sistemas... Posso compartilhar aqui o link da assinatura da Convex? Pode sim, Rodrigo. Pode compartilhar sim, meu caro. Sim, galera, pra mim isso é a confirmação, pra mim tá muito claro que existe uma parada interna lá no Google Cloud que é muito bizarra. Outra coisa que isso confirma. Lembra que eu sempre falava aqui, né? Ah, polícia de tal país conseguiu sequestrar a máquina, acessar a máquina e recuperar o wallet e não sei o que e tal. E eu falei aqui na live também. Falei, olha, pode ser que uma vez identificado o IP, ele tenha batido na cloud e falado, olha, precisamos acessar esta máquina. E aí, meu amigo, tá aqui a prova de que sim, ele pode acessar a memória interna da sua máquina, interagir com o que tiver lá, tá?
Eles podem sim, inclusive, eu rodo meu nó, eu rodo meu nó do Bitcoin, aí seu Bitcoin vai e desaparece. Você tem como saber se não é um funcionário que tem acesso administrativo, rodou um scan na rede, achou os nós de Bitcoin, aí o cara pega lá e entra na máquina com o seu nó do Bitcoin rodando e transfere o valor? Se ele pode escanear a memória da sua máquina virtual para identificar o que está rodando, ele pode rodar as coisas dentro do seu computador. Tá? Então assim, se ele pode acessar a sua memória, a memória da sua máquina, ele pode rodar as coisas, ele pode fazer uma transferência. Basta um funcionário mal intencionado. Né? Basta um funcionário mal intencionado. Tá na memória? É mais ou menos assim, né? Se você não tem o seu nó com você, ele não é seu. Por isso que, como o Fábio, o Tuco estavam fazendo, instalaram um nó Lightning na casa deles, num laptop velho, num outro computador. Né? É a melhor maneira. Se você roda o nó numa cloud, além de repente não estar disponível porque está super concentrado numa cloud famosa, os caras ainda podem entrar. Além de ficar bisbilhotando, podem pegar tuas coins. E você vai reclamar? O cara vai falar pra você assim: não, cara, foi você que não configurou direito. Tua máquina foi hackeada. Não foi daqui de dentro, não. E ó, Rodox. Tá? Então por isso que eu aposto tanto em protocolos que estão descentralizando. E eu sempre falo aqui, eu sou fã de protocolos que buscam descentralizar a infraestrutura da internet. Eu sou fã, vou sempre estudar e continuar procurando projetos. Eu acho que a gente ainda é muito imaturo esse ecossistema. Ninguém dá bola para esse tipo de projeto, mas eu acho que esses projetos que vão descentralizar a infraestrutura da internet, aos meus olhos, são os mais promissores. Não em preço, não quero falar de preço, mas em matéria de impacto, cara. Não, Fábio, lá tem isso, o problema é na sua configuração. Aqui não tem nada de errado não, cara. E depois de 4 anos essa notícia, parece piada, né? Parece piada aqui, ó, de novo pro Google Cloud, de novo, merece, cara. Merece, alerta aí, ó. Alerta, se tentar rodando seu nó no Google Cloud, meu amigo, você vai perder suas cripto, cara. Você vai perder suas cripto. Fique esperto. Né? Nesse caso, Slapelis, nesse caso, eu vou te falar que a maioria dos bancos mantém infraestrutura própria. Tá? O Slapelis mandou, lembrou de um caso de invasão no Santander, que rodaram os din-din, compraram um Bitcoin, aí os Bitcoins foram parar em uma outra, uma exchange e tal. O que acontece? A maioria dos bancos, isso no Brasil principalmente, eles não usam infraestrutura externa, tá? E se usarem, o compliance dos bancos é tão chato, meu amigo, é tão chato, que os caras vão ter uma área no data center que utiliza a infraestrutura dos caras. Vão ter lá, por exemplo, vou montar minha infraestrutura aqui. Itaú vai ter uma infraestrutura lá dentro. Bradesco vai ter uma área do data center com a infraestrutura deles. Eles alugam uma área, tá? Para poder manter alocado. É física. Aluga uma área física e fala: minha infra é essa. O compliance é muito chato. É muito chato. Mas pode acontecer. Pode ser interno da cloud. Mas no caso do banco, a infraestrutura do banco é tão zoada, Slapelis. É muito ruim, cara. É muito ruim. Então, acho que banco mesmo, ele tende a se lascar só pelo fato de ser banco.
cara é muito nas coxas, é muito mal feito. É tudo muito zoado. É, então, o Itaú, quando a empresa é muito grande, eles conseguem uma barganha lá de espaço na cloud, data center separado. É só assim, ao invés dele ter o espaço dele, ele vai alocar lá dentro da cloud. E a AWS fornece esse tipo de serviço. Pra você ter ideia, para grandes migrações, você pode até levar os seus HDs para dentro lá do AWS, que existe um serviço de migração onde você pluga lá dentro do data center do AWS e importa os dados. Esse serviço. Nos Estados Unidos, eles mandam por courier, cara. Você manda o HD por courier. No Brasil, você não manda por courier, não. No Brasil, você não manda por courier. No Brasil, você leva. Você vai lá no data center e leva. O AWS do Itaú é com todo mundo mesmo? Ah, então... Interessante, eu não sei. Bancos old school não vendem mais tecnologias, até mesmo computadores velhos depreciados. É, fazem um marketing mentiroso, isso é fato, André Julião. Nossa, cara. E a taxa de comunicação dos ATMs? A taxa de comunicação dos ATMs? Cara, é modem de 56k. Tem ATM até hoje. Uma porrada de serviço de ATM que o modem de comunicação dos ATM é 56k, cara. Não chega nem a 64. Tem ATM de 28. É incrível. É muito legada. É muito legada a tecnologia dos bancos. É muito legada. E aí tem que manter compatibilidade. Os caras não jogam fora. Tem que manter... Aí você vai fazer uma atualização, tem que rodar em todos os ATMs. É um saco. Por isso que é aquela tranqueira que é, né? Mais, né? Pois é. Galera, eu tinha mais dois temas que eu tenho um compromisso, eu não vou conseguir fazer hoje. Eu vou guardar eles aqui. Um era sobre a DAO e a parte sobre... eu acho importante a gente discutir sobre até onde o que você espalha nas redes pode influenciar na gestão de um projeto. Se tiver à frente, né? Então isso aqui é importante a gente discutir. É um espaço mais filosófico. A gente não vai conseguir falar disso hoje. Eu vou trazer depois, tá? Vou tentar encaixar amanhã. E então, pra finalizar, eu vou pular aqui pra parte dos NFTs e vamos pro sorteio. Só pra encaminhar pros finalmente, tá? Então tem dois tópicos que eu queria trazer. Um, o Vitalik falando sobre consenso. A visão dele, inclusive a falha do consenso, que ele já vê que existe um probleminha aí no consenso no stake. Ele não tem como resolver. A gente vai falar disso amanhã, provavelmente. E vou trazer essa questão mais filosófica, uma discussão mesmo de âmbito social, sabe? De âmbito social. E acho que o Morning Crypto cabe. Cabe porque a gente tá falando de DAO, a gente tá falando de comunidades abertas. Então, até aí pra você ir pensando, falar assim, ó. Até onde a forma como eu me expresso, a forma como eu expresso as minhas ideologias, os meus pensamentos, como eu me posiciono nas redes sociais, elas vão influenciar a comunidade a ponto de repente, ela escolher me remover de uma posição importante que eu tenho na empresa. Falar assim, cara, sai. Você não. Por causa dos meus posicionamentos. Até onde vai a minha liberdade de me expressar? Até onde a forma como eu me expresso impacta na condução dos meus negócios? Principalmente quando ela é gerida através de comunidade. É importante a gente discutir sobre isso. A gente tá falando de DAOs, a gente tá falando de comunidades e tem tudo a ver com o universo cripto. E um caso muito recente aqui, por causa de um posicionamento antigo de uma das pessoas mais importantes de uma comunidade monstruosa que pretende ser infraestrutura do Ethereum, né? Inclusive, foi decidido pelo desligamento dessa pessoa, a DAO, por causa de posicionamentos dessa pessoa no passado. E a gente vai falar sobre isso na próxima live.
porque é muito importante a gente trazer essa discussão. Tá? É importantíssima, a gente tem que falar disso. Tá? Mas, indo para os finalmente, indo para os finalmente, a FTX vai fazer um giveaway durante o Super Bowl, meus amigos, de quanto que era? 9 bitcoins, 9.2 bitcoins no comercial que vai passar às 9:02 nos Estados Unidos. Existem regras? Existem regras para você poder participar, tá? Para participar, entra nesse link aqui, caça esse tweet dos caras, nesse post. E parece que qualquer um pode se inscrever, tá? Você não tem que comprar nada. Você não tem que comprar nada. 9.02 bitcoins. Meu amigo, eu acho que é jogo, tá? Então tá aí. É, não é sempre que você vê a galera aí, tá? Tá. Bom, vê aí que é a hora que vai acontecer a parada lá. 9:02 no fuso horário, né? No East Time Zone, lá do leste. E vê lá. Pô, Super Bowl, cara. O 9.202 bitcoins aí da FTX. Pode dar bom. Não sei quais são as regras. Não entrei, não me inscrevi. Mas não tenho TV a cabo. Não tenho TV a cabo. Mas, tá aí, né? Sei lá. Vai que, né? Sei lá, né? Então tá aí, ó. 9.02 bitcoins no intervalo do Super Bowl. Veja aí, notícia fresquinha aí. Pode ser uma grana, uma oportunidade. Link na tela. Tá? Se não é a gente doando, a gente fala quem tá, né? Se não é o Morning Crypto doando sats. Né? Um dia a gente vai poder fazer também, hein? Um dia quero chegar também e falar, ó, amanhã vai ter aí sorteio 9 bitcoins aí do Morning Crypto. Vamos chegar lá, né? Vamos chegar lá. Próxima. Eita, aqui tem muita coisa aqui, peraí. Ah, então, a FTX vai fazer. Já a Binance se liga no que a Binance tá fazendo. Com essa história da galera, é FTX que vai doar Bitcoin, vai doar, né? Vai sortear Bitcoin. É uma porrada de empresa cripto patrocinando Super Bowl, patrocinando basquete, patrocinando beisebol, patrocinando time de Counter-Strike, time de um monte de coisa, né? Aí, a Binance meteu uma série de propagandas falando o seguinte: não escute as celebridades. Confie em você e faça sua própria pesquisa. Pesquise por conta própria. Se liga nessa. Eu fiquei... Cara, pra mim isso foi muito surreal. Olha só esse maluco aqui. Como que é o nome dele? Jimmy Butler. Vamos escutar o Jimmy Butler. On February 13th, you're gonna hear some of the biggest names telling you to get into crypto. But they don't know. No dia 13 de fevereiro, você vai escutar os grandes nomes falando para você entrar no mercado cripto. Para você entrar no mundo cripto. You or your finances. Only you do. Binance. Eles não sabem sobre as suas finanças, eles não sabem nada sobre você. Binance and I are here to tell you, trust yourself and of course do your own research. Be on the lookout for more before the game. Não entra nada dos caras não. Celebridade falando compra cripto. Não entra na dos caras, não. Confie em você e faça sua própria pesquisa. Cara, eu achei surreal a Binance mandar uma dessa. Eu não imaginava. Eu juro pra vocês, eu não imaginava que a Binance ia mandar uma série de propagandas dessas falando isso. Tem um outro cara aqui, ó. É um músico. Balvin. Esse cara. E a propaganda. Superstars não são crypto experts. Olha o que eles estão falando aqui, ó. No dia 13/2, grandes nomes vão tentar te dar conselhos sobre cripto. Escuta esses caras aqui. Hey, what's up? DJ Balvin.
And everybody's been talking about crypto these days. You know, they're like, people are asking me, you know, what should I get into? Ó, um monte de gente tá me perguntando sobre cripto esses dias, estão me falando o que eu invisto, o que eu faço. Which coin is the best, you know, you like? Que coin é a melhor coin? How much coin do I need? And, you know, I can tell you, man, like, I'm just, you know, I'm learning. Don't ask me. Eu tô aprendendo, cara. It's right, there's going to be a lot of big names telling you what to do. Binance and I, we're here to tell you, do your research. Trust yourself. Faça sua pesquisa, I feel so dumb today. Let's go. The day of the game, go to this webpage and you will really know what's going on with this. Let's go. E aí, estão fazendo essa campanha deles, cara. Eu achei animal. Na boa. Muito cuidado. Dia 3 é o dia do Super Bowl. Dia 3 é o dia do Super Bowl, Tuco. É por isso. E aí, você tem a FTX de um lado falando, vamos doar bitcoins e não sei o que e tal. E vem a Binance e fala, no dia 13 uma galera vai te falar sobre cripto que cara, você tem que entrar e que é não sei o que. Não escuta essa galera não, faça sua própria pesquisa. Óbvio que o fundo é amarelo e preto, remete a Binance, ela não é boba, né? Mas, cara, eu achei interessante. O site é esse. Os caras estão fazendo, pegando uma galera. É, uma galera de dois, né? Aqui. Ó, Jimmy Butler não tem ideia se você deve investir em cripto. Por quê? Trust yourself. Aí eles botam Binance. É óbvio que eles vão puxar sardinha pra eles, né? É óbvio. Mas, cara, vamos lá, vamos falar da mensagem e não do mensageiro. A mensagem é boa. A mensagem tá correta. Celebridades não entendem de cripto. Elas estão falando de cripto porque alguém falou para elas, é super superficial. Ou alguém pagou elas para falar isso. A gente viu Ethereum Max. A gente não viu o Ethereum Max? A gente viu, cara, o Mayweather com a camiseta do Ethereum Max. A Kardashian com o Ethereum Max. Byte Scam descarado. Né? Elon Musk? Minha nossa, cara, o patrono. Elon Musk. Então, assim, a gente tem que separar. Mensagem de mensageiro. O mensageiro é a Binance e ela tem interesses. É óbvio. Olha lá, Trust Yourself, Binance embaixo. É óbvio que é mensagem subliminar. É óbvio. É tipo, vem em mim. Passou a pesquisa. Mas, cara, você vai pesquisar, você vê que a Binance é uma das maiores exchanges do mundo e vai entrar na Binance. Ok. Mas, a parte mais importante aqui é a mensagem. Tem uma porrada de gente no mercado falando para você investir em criptomoedas, que essa cripto é boa, essa cripto deu tanto, eu fiquei rico, você vai ficar rico também, isso aqui é bom, aquilo é ruim, vem na minha que você que vai dar bom para você. Cara, não funciona assim. A gente vê todos os dias no Morning Crypto que o mercado cripto em geral é um cassinão. Tá? Você tem que fazer seus estudos, você tem que montar a sua estratégia e a partir do momento que você entra no universo cripto, é você, por você e ninguém mais. A responsabilidade é sua. O mercado cripto é muito mais sobre responsabilidade do que o investimento em si. Tá? Aí o Tuco mandou lá, não é porque a pessoa é especialista em uma área que é especialista em tudo, né? Que ela abre a boca para falar, exatamente, né? Você pegar um hipopótamo que nada maravilhosamente bem, se você mandar ele subir uma árvore, ele não vai subir, né? Ele não vai subir. E é por aí. Então, celebridades, mano, invista aqui, invista lá. Cara, a gente tá chegando a 500 horas de programação, de conteúdo aqui no Morning Crypto, e nenhuma vez, e não vou fazer... Invista nessa criptomoeda. Vocês não me viram fazer e não vão fazer. Eu sou melhor que os outros? Não sou. Mas eu tô estudando o tempo todo.
tá? O mercado cripto não é na base só de, ah, meu amigo falou, meu primo falou. Cara, é um mercado de pump e dump nervosíssimo. E a gente viu aqui, a gente estudou diversas fraudes. A gente sempre estuda tudo que acontece de errado pra gente entender que esse mercado não é brincadeira. E como o Ilunes falou, mesmo especialista faz caca, né? Mesmo especialista faz caca. Eu mesmo, eu... Cara, eu tenho um problema seríssimo quando me apresentam como especialista. Eu acho que tem uma carga negativa, infelizmente, o termo especialista no mercado, né? Quando eu penso, ah, o cara é especialista, eu já penso, ixi, mano, lá vem buchitagem pra caramba. Se o cara coloca no próprio currículo ainda, fala, nossa, cara. Eu sou, cara, eu estudo, eu sou um pesquisador, eu estudo. Eu estudo. Agora, eu tô longe de ser especialista em alguma coisa. São tantos protocolos, tantas moedas, tantas propostas, tantas comunidades. Cara, é muito difícil se tornar especialista em... Sou especialista em blockchain. Falar, pô, cara. Agora, se o cara só trabalha com Ethereum, o cara tá lá não sei quantos anos desenvolvendo smart contract, o cara só faz isso, dá pra dizer que o cara é especialista em smart contract? De repente dá. Mas e especialista em Ethereum? Cara, eu duvido alguém ser capaz de dominar o Ethereum de ponta a ponta, sendo que é um protocolo que os caras decidem uma mudança e amanhã ela tá posta. Cara, é difícil, cara. É difícil, né? Então, assim, tomem cuidado. Sigam seus instintos algumas vezes, é importante. Percebeu, achou que é furada, cara. Pensou, ah, pode ser, é furada, não vai, é furada, tá? E celebridade falando de cripto, minha nossa, cara, tem tudo pra dar errado. Tem tudo pra dar errado. Eu lembro de empreendedores de palco, né? Vivem no palco e falam o que você tem que fazer, mas nunca empreendeu na vida. Putz, Tony Gaming, temos ótimos exemplos em terras brasileiras. Temos ótimos exemplos em terras brasileiras de empreendedor de palco. Minha nossa. Então, é que nem celebridade falando de cripto, cara. É tenso. É tenso. Tá? E, para encerrar, acabei de ver aqui, Rebecones está no chat. Bom dia, Rebecones. Essa é para você, ó. Essa é para você. A Binance e a YG estão fazendo uma parceria para trazer NFTs de K-pop. Pois é. Se você acompanha Blackpink terá séries de NFTs no mercado muito em breve. Pois é, se você é fã e quer colecionar itens digitais aí do seu K-pop de preferência, a YG, ó lá, Big Bang, Winner, Blackpink, tudo debaixo desse guarda-chuva. E os caras estão fazendo parceria com a Binance. Então aguarde aí que a Binance vai ter NFTs de Blackpink muito em breve. Muito em breve. Eu sou cringe, né? Eu curto Ryuna, cara. Eu sou cringe, né? Eu curto Ryuna. E... Nossa, esposa descobre, vai ter que entrar em NFT. Pois é. O Cizi mandou benzaço, cara. Na boa, vamos falar sobre cabeça de empreendedor. Eu acho que os caras mandaram muito bem aqui. Vão listar na plataforma de NFTs da Binance, tá? Onde, ao mesmo tempo, você pode fazer stake. E, cara, que sacada dos caras. Que sacada dos caras. Então, tem a notícia. Link na tela, a galera do K-pop vai à loucura. Qual que era seu grupo favorito, Tuco? Molejo? Molejo! Do NFT do Molejo ia ser bom, hein? 4 minutes.
Quando lançar do BTS, eu compro. Olha lá, olha lá. Eu sei que tem a galera aí que curte os K-pop. Aí fica tudo escondido e não fala. Não fala, não fala. Assume, cara. Assume que tu curte K-pop na tua vida. Assume aí, não é vergonha não, cara. Eu já falei aqui, eu já entreguei ontem aqui, cara. Eu dancei menudo, cara. De disco. Eu falei aqui, eu já... É pra passar vergonha? Eu passo vergonha já junto de todo mundo, cara. Né? Já assumi, cara. Não esconde ninguém, não. Já, né? Eu curto K-pop brasileiro. Bros. Nossa, mano. Nossa, cara. K-pop brasileiro, o cara foi a longe. Minha nossa. Vamos lá pro sorteio de hoje? Vamos para o sorteio de hoje. Fico devendo os dois assuntos que eu ia trazer. Então temos aí, ó, 35 participantes, 63 bilhetes adquiridos, tá? Você pode pegar aí até dois ticos aí pro sorteio de hoje. E de repente... Eita, não abri o sorteio... Pera aí, que eu não abri as apostas, né? Eita, que eu não abri as apostas. Pera aí. Eu ia falar... O que que eu ia... Deixa eu só achar aqui, ver se eu tô certo a pauta. Já ganhei. É isso. Tirei aqui, ó. O olho dos meus bitcoins. Eu vou abrir de Polygon mesmo? Deixa eu já abrir. Vou deixar aberta de Polygon. Matic Polygon. Tá? Tá aberto o Matic Polygon. Antes do sorteio. Porque... Vamos ver como que o mercado vai se comportar com o anúncio aí do investimento aí de muitos e muitas centenas de milhões de dólares na Polygon. Então tá aberto. Criptomoeda. 3, 2, 1 e já tá aberto. Bitcoin. Tá? O que é isso? Criptomoeda. Ó, tá aberto da Polygon aí. Mas vamos lá pro sorteio. Então, ó, foi até dando tempo, né, pra galera pegar ticket pro sorteio aí. Foi até dando tempo. Então, temos aí 96 viewers. 54 ticos, 92 bilhetes adquiridos, acho que tá bom. Acho que tá legal, né? Vamos pôr o contador? Já deu tempo, né? Soltar uma exclamação ticket no chat aí é rapidão, né? Pô, me Gouveia, tem que separar aí o bet, tá? Tem que separar. Faz que nem o Rodrigo RCM postou logo embaixo aí, ó. Exclamação bet, positivo ou negativo e a quantidade de bloquitos. É só soltar uma exclamação ticket no chat e ele já deixa você pegar, já te dá o ticket pro sorteio. Exclamação sorteio também dá o link pro sorteio, tá? Então, últimos segundos, o mouse está se movendo lentamente para o botão encerrar sorteio. Eu sei que tem gente que está entrando na página do sorteio. E eu vou clicar no botão e vai ser, ó, foi, passou. E foi agora, foi. Já foi. Já foi a música, já acabou o relógio. Já acabou o relógio, tá? Pegou, pegou, não pegou. Volta amanhã que tem mais. Volta amanhã que tem mais. São 2.173 sats, mais duas vezes esse valor em bloquitos. Né? Comemoração é episódio 173. Quase, vamos chegar logo mais a 500 horas de live. 60 participantes, 104 bilhetes adquiridos, que rufem os tambores, quem será o feliz ganhador do episódio de hoje? Powerbinho, amigo! Parabéns aí pela vitória. Mandou bem, ó. Foi rapidão, ó, Powerbin. Já tá no chat lá, cara. Não adianta. Pode parar aí. Pode parar a contagem. Já cinco, foi, quatro, ó. 3, 2, 1, 0. Já fechei, ó. Já viu o Powerbin lá, ó. Eita, corri todos os botões aqui. Powerbin, tô te mandando neste exato momento, meu cara. Vem tá aí, ó. Cadê? Tá chegando. Cadê? Criptomoeda. Bitcoin. Aqui, ó. O que é isso? Criptomoeda. Achei tu. Lembrando socializa. Que...
Olha os caras, Oscar, nessa hora os caras viram tudo União Soviética, né? China, União Soviética, esses caras são dose, viu? Parabéns, obrigado aí pela presença, obrigado pela participação no chat. Para provar que não é bot. Tá? Levou aí. Tem vários boletos para socializar. Isso aí, Powerbeam. É isso aí. Socializa os boletos que eu quero ver quem te ajuda aí. Né? A galera vira tudo socialista nessa hora. Manda os boletos pra galera pagar aí pra ver se socializa as dívidas também, né? É isso aí. É isso aí. Tá certíssimo, cara. É isso aí, tá? Então, Powerbeam, ó, já sabe, você saca esse Satoshis aí pela Lightning Network. Você precisa de uma wallet Lightning. Qualquer wallet Lightning você saca. A gente sempre recomenda a Zibid, que é uma wallet brazuca, super bem desenvolvida, com uma usabilidade ótima para você sacar seus satoshizinhos aí, tá? Então, seja feliz. Pode confiar no chat de olhos fechados. Ah, pode confiar de olhos fechados no chat. É ir pro buraco junto, mano. Aí podia ser Zibri, patrocina nós, Zibri. Tamo aí, ó. VC esqueceu de pagar patrocina a taxa nós. Do Twitch. Picreguesam os setes para a minha carteira. Taxa da Twitch? Que taxa da Twitch, mano? Tem taxa de Twitch, não. Cai nessa, não. Cai nessa, não, que é furada. É furada. Os caras vão dar um jeito de levar. Os caras vão, depois dessa, cara, os caras vão estar levando trouxa de roupa pra tu lavar. Você vai ver só os caras batendo na porta, decidindo que... Ô, Powerbeam, lava essa aqui, ó. Lava essa aqui pra mim também, tá? Esse é o chat. Esse é o chat, tá? Então é isso, galera. Fico por aqui. Obrigado aí pela participação de todos. Nossa, que música sombria. Sai música sombria. Vamos criar um som mais... Não achei um som mais confia legal, vai bloco. O som do começo da live, né? Então, galera, fico por aqui. Super agradeço a participação, agradeço as mensagens, os drops de subgift, os subs no canal, a sua participação, né? Mais importante, a participação do chat, principalmente. Vocês são a estrela do show. Agradeço a presença de todos. Agradeço a presença de todos. Não sei se vocês conhecem, né? Mas é que essa música que eu coloquei aqui sem querer, ela vai pro encerramento. Mas vai ela mesma, tá? Vai ela mesma. Galera, a gente se vê amanhã. Os tópicos que eu deixei de lado voltam amanhã, tá? Se cuidem. Lembrem-se que estamos numa pandemia. Juízo com seus investimentos. Até amanhã. Tchau. Pamonha. Sabe somar de tudo. O que é isso? Criptomoeda. Turn down for what? Turn down for what? Oh, God! No, God, please, no! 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 Dia 6 bloco. No, God! No, God, please, no! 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 Criptomoeda. Bitcoin. Pamonhas, pamonhas, pamonhas. Criptomoeda. Feito com o puro milho. Pamonhas de Piracicaba. No,